indie fã que nos acompanham através dos canais blog da Indie, aí no Facebook, principalmente aqui no YouTube. Boa noite a vocês. Foi um final de semana muito intenso, de muita velocidade lá no Indianapolis Motor Speedway, onde nós tivemos a definição do Pole Day, né? Nós tivemos hoje o Fast Nine e ontem a classificação da décima até a 33ª colocações com Fernando Alonso, com Tony Canaan, com Hélio Castro Neves. Mas a Indy vai ser um assunto para depois, porque hoje nós temos um convidado muito especial aqui no blog da Indy. Na semana retrasada nós tivemos a Bruna Tomazelli, né, que participou da USF 2000, né? E hoje nós temos o Lucas Cole, que era um candidato a estar na Fórmula Indy daqui 1 ou 2 anos, daqui 2 temporadas. Ele que no ano passado competiu na Indy Lights pela equipe Belardi. Então, o Lucas, eu já vou dar boa noite aqui para o Lucas. A primeira pergunta para o Lucas, essa é Lucas Cole ou Lucas Cole, né? Uma pergunta que eu acho que ele já deve estar cansado de responder, mas ninguém melhor do que a própria pessoa para falar como que é o nome correto de si mesma, né? Então, boa noite, Lucas. Bom, boa noite. Muito feliz com o convite de estar aqui. Bom, é uma pergunta que sempre me fazem, mas normalmente o pessoal fala Lucas Col. Então, na real, não levo muito a sério. É Lucas Col, Lucas Col. Todo mundo fala de um jeito. Então, eu já estou meio acostumado com isso. Mas o certo seria Col. Mas o pessoal fala mais Col mesmo. E o Lucas, que é do Rio Grande do Sul, né? Ele é conterrâneo do Matheus Leixe, que até ano passado estava na Indy Lights. O Lucas torce para a dupla Grenal, para um dos dois, ou torce para outro time de fora do estado? Ah, eu sou gremista, mas te confesso que faz uns 6, 7 anos que eu não acompanho muito. Vai fazer 5 anos que eu tô nos Estados Unidos, né? Então eu já não estava acompanhando muito antes, agora menos ainda nesses últimos anos, então, mas eu sou gremista. A gente está vendo algumas imagens aí do Lucas na Indy Lights, mas vamos começar falando de como o Lucas chegou nos Estados Unidos, né? Nós temos imagem aqui de uma corrida, que foi uma das melhores provas que o Lucas fez na USF 2000, ou USF 2000, em 2018, em Road America, lá em Elkhart Lake. Então conta para a galera aí, Lucas, como que você foi desembarcar nos Estados Unidos, aquela história, né? O piloto sai do kart aqui do Brasil. E quais opções que ele tem aqui no Brasil hoje, ou quando você saiu ali em 2015, 2016, quais opções que os pilotos tinham que eles têm hoje para competir de Fórmula no Brasil e como que você foi parar nos Estados Unidos? Então, começando como eu fui para lá, eu comecei correndo de Fórmula Júnior aqui no Rio Grande do Sul em 2014, se eu não me engano. Eram uns carros bem pequenininhos, com pouca asa, quatro marchas, motor 1.4, se eu não me engano, que serve de escola mesmo. Foi o primeiro carro de corrida que eu guiei, fiz a minha escola lá. E aí o meu plano seria talvez sair do Brasil em 2015, mas aí eu ainda não tinha terminado a escola aqui, então a gente optou por eu ficar mais um ano aqui. E aí saí dos Estados Unidos em 2016. Na época, em 2014, eu comecei trabalhando com o Roberto Pupo Moreno. A gente trabalhou até o ano passado juntos. Ele que fez meio que essa ponte, me ajudou a ir para os Estados Unidos e correr na USF 2000 em 2016. Foi meu primeiro ano, ainda com aquele carro antigo, não sei se o pessoal se lembra, o Van Diemen, aquele outro chassi um pouquinho mais feinho do que esse novo, mas que também me deu uma ótima base. E aí, dali eu fiquei mais 2 anos na categoria e ano passado pulei para Indy Lights. Mas aqui no Brasil tá um pouco difícil, eu te confesso que eu não tô muito por dentro de quais seriam as categorias de Fórmula aqui, porque isso tem mudado bastante nos últimos anos. Eu sei que a Fórmula 3 está tentando se reformular e tal, mas falta ainda, acho que uma Fórmula, tipo uma Fórmula 4, uma coisa de base, o pessoal saindo do kart subir. Mas aqui no Brasil eu acho que a base de turismo está mais forte do que a base de Fórmula no momento. Tanto que eu fiz a minha base de Fórmula fora, né? Por falta de opção aqui no Brasil mesmo, eu optei por ir. Tanto que eu fiz 3 anos de USF 2000, porque eu tive que aprender tudo lá, né? É, exatamente. Nós aqui no Brasil, que tínhamos inúmeras categorias, né, nos anos 90, ali, quando o Lucas estava nascendo, né, a gente tinha a Fórmula Chevrolet, Fórmula 3 Sul-Americana, Fórmula Ford,
Tivemos grandes campeões passando por todo o automobilismo sul-americano. É claro que eram outros tempos, né? Até mesmo lá nos Estados Unidos eram outros tempos, né? Onde nós tínhamos a Toyota Atlantique, a Indy Lights era uma categoria que a gente tinha 20, 23 carros no grid. Esse último ano que o Lucas acabou disputando, tínhamos em média 9, 10 carros no grid, né? E essa já é uma pergunta que eu vou fazer para você, Lucas. Assim, a gente tinha a Indy Lights ali, quando a Indy Lights era da kart até 2001, uma categoria muito forte. É, tanto é que o último campeão praticamente de 2000, quando tinha tutela da kart, foi o Scott Dixon, que dispensa comentários, né? O que que ele fez? Tivemos o Cristiano da Mata também campeão em 98, o Oriol Servia campeão em 99, o Tony em 97, Greg Moore em 95, então uma quantidade enorme de pilotos, né, nos anos 90 ali. E a Indy Lights, assim, eu que sempre acompanhei as categorias de base da Indy, eu vejo que desde que a Indy Lights foi para a IRL, vamos dizer assim, depois, claro, teve a IndyCar unificada, mas eu me lembro que em 2007 o Rafael Matos foi campeão da Toyota Atlantique, aí ele não conseguiu a vaga para a Champ Car, porque a Champ Car acabou se unindo com a IndyCar, e ele teve que fazer um ano de Indy Lights. Rafael Matos foi campeão da Indy Lights em 2008, e daí só em 2009 ele foi para a Fórmula Indy. Então ele teve que praticamente ser campeão das duas categorias para subir no seu objetivo principal. Depois a gente teve ali o Joseph Newgarden campeão em 2011, o Ed Jones campeão em 2015, e a gente vê um grid muito pequeno, né? A gente viu ali imagens da USF 2000 com 24, 25 carros no grid, a Indy Pro, que é a antiga Pro Mazda, a Mazda deixou de patrocinar a Indy Pro, que era o penúltimo nível para chegar na Indy. A gente viu ali poucos carros na Indy Lights nessa década, a gente, vamos dizer assim, em 2016, 17, quando você chegou lá nos Estados Unidos, tivemos corridas com 7 carros no grid. É, a gente sabe que o custo da Indy Lights é muito muito alto. O carro é um carro muito legal, né? Aparentemente, para quem vê externamente assim. E eu queria que você falasse um pouco dessa relação dos custos. Se realmente da USF 2000 tem um custo mais alto para a Indy Pro, mas depois da Indy Pro para a Indy Lights parece que o custo é muito grande, né? Por isso que a gente tem grids tão pequenos. É, então esse é o maior problema, eu acho. Até em 2016, o grid da Indy, 2015, 2016, o grid da Indy Lights era até ok, eu acho, um número ali com mais de 10 carros, pelo menos. E dali para frente foi ficando cada vez pior. Mas é exatamente isso que tu falou. A diferença de custo da USF. Para mim, o custo da USF já é alto, para ser bem sincero contigo. Então já começa dali, mas ainda tem bastante pilotos. E aí, se tu for ver. Para a Indy Pro já corta quase a metade dos pilotos, e aí para a Indy Lights mais a metade do grid da Indy Pro. Então o custo para se fazer uma temporada competitiva é muito alto. A gente está falando de mais de US$ 1 milhão numa equipe de ponta, com treinos e enfim, tudo para se andar na frente. E não é qualquer um que tenha esse apoio financeiro que consegue fazer isso. E a Indy Lights tem um histórico dos últimos anos, se tu olhar, que leva mais de um ano para o piloto ter sucesso na categoria, né? Foram poucas exceções, acho que mais o Oliver e o Rins no último ano que logo subiram, mas eles são pilotos excepcionais desde o começo. Eu já disputava desde a USF 2017 com os dois, sempre foram muito rápidos, mas até se tu olhar o Herta, o Pato, todos esses pilotos ficaram mais de um ano na Indy Lights antes de subir para a Indy. Então, a gente não está falando do planejamento de fazer uma temporada, são uma, duas, três, talvez às vezes até 4 anos, como acho que o Dalton fez, até conseguir subir para a Indy, né? Então, tem que se olhar além da primeira temporada, no caso, né? Sim, você falou aí de pilotos que ficam mais de uma temporada na Indy Lights, né? A gente tem o caso mais expressivo ali, talvez, do uruguaio Santiago, é o Urrutia, né? Não sei se pronuncia dessa forma, mas ele que já está há 4 anos ali tentando, foi vice-campeão em 2017, acho que perdeu para o Ed Jones ou 16, e tentou chegar na Indy e não conseguiu, né? E você falou exatamente do Rins VK, até ia falar do exemplo do Rins VK e do Oliver Askew. O Oliver foi campeão da Indy Lights em 2019, o VK foi vice.
Aí no ano anterior, em 18, o Vickie foi campeão da Indy Pro e o Oliver foi vice. E eles inverteram de novo em 17, com o Oliver ganhando a USF 2000 e o Vickie em segundo. E tem um cara lá nos Estados Unidos onde muitos se apostam e falam até que ele vai ser o novo Joseph Newgarden. Você teve bastante trabalho com ele em 2018 na USF 2000. É o Kyle Kirkwood, né? E dizem que esse também vai ser, ia para Indy Lights esse ano, né? E diz que ele vai ser uma grande promessa dos Estados Unidos. A gente até tinha imagens aqui, numa disputa sua aqui com ele no em Road America, onde você acabou fazendo a ultrapassagem na largada, foi o piloto que mais liderou voltas nessa corrida de Elkhart Lake, mas no finalzinho, numa relargada também, ele acabou te passando, né? Essa corrida de Road America, eu acho que te traz boas lembranças, foi uma das melhores corridas, né? Sua. Na real eu fiquei numa posição meio complicada nessa corrida, porque como tiveram muitas bandeiras amarelas, eu tinha um carro muito rápido, mas o problema foi que como deu muita bandeira amarela, eu acabei relargando na última, a corrida relargou na última volta, né? Então eu relarguei em primeiro e Road America não é uma pista muito boa para ser o primeiro carro, né? Ainda mais na última volta, porque todo mundo pega o teu vácuo e tu não tem o vácuo de ninguém. Então foi mais ou menos isso que aconteceu, não tinha muito o que eu fazer ali naquela situação. Na real, quando eu vi que ia relargar para a última volta, até pedi ajuda do pessoal do box, a gente cogitou algumas estratégias que poderia ser feito, mas tu olhar, eu saí de primeiro para terceiro em uma volta, porque são retas muito longas e não tem como recuperar, né? Ali, se tipo, fosse duas voltas para o final, até talvez desse para brigar, mas na última volta ficou muito difícil de segurar o Kirkwood e o Kalen, na época, que era meu companheiro de equipe também. Então, foi uma coisa que me traz boas lembranças, mas é um pouco amargo também, porque eu tinha um carro muito rápido aquele dia e a vitória escapou na última volta. E assim, se alguém pegar as estatísticas, né, e olhar assim o ano de 2019, vai ver que o seu melhor resultado foi em Mid-Ohio, né? Acho que um sexto lugar, eles vão ver que não foram dos melhores resultados, mas você podia falar um pouquinho da estrutura da sua equipe Bellard, né? É muito fácil você analisar só ver lá os dados, os números, mas você não se contextualizar e ver que você disputava contra o Mandretti Autosport, né, do Oliver Esk, um piloto que foi totalmente preparado e bancado para estar ali nos últimos 3, 4 anos no Road to Indy. Então é muito fácil as pessoas chegar, ver e criticar, né? Ah, mas não conseguiu vencer, não conseguiu o pódio, né? Então explica como que era a estrutura da Bellard, a Bellard que está numa parceria com a Bird e a Dale Coyne no carro do James Davison para fazer mais uma Indy 500. Então é aquilo que eu te falei, o budget da Andretti, dessas outras equipes, é muito maior do que a gente tinha na Bellard, né? Eles fizeram 5, 6 dias de treino antes da primeira corrida em St. Pete, eu fiz um. Então eu andei no carro em agosto de 2018, depois andei em fevereiro de 2019 e a gente foi para St. Pete. O pessoal estava todo final de semana andando em Sebring, desenvolvendo o carro. E se tu olhar também, eu tive corridas que eu não tive nem companheiro de equipe. Então a gente começou o ano com 3 carros e acabou o ano só comigo. O que te mostra também que o pessoal foi pulando fora durante o ano. O pessoal viu que não tava dando certo e foi saindo. O Zeke, até o Clayman de Mello, que tinha corrido na Índia um ano antes, até conseguiu uma vitória, uma ou duas vitórias com a Bellard, mas é um piloto muito mais experiente, que já tinha feito 2 anos de Indy Lights, depois correu de Indy e voltou, né? Então, para mim, que eu estava aprendendo tudo, estava tendo que desenvolver o carro sozinho, enquanto que uma equipe que nem a Andretti tinha 4 pilotos desenvolvendo setup durante o final de semana. Que num treino, num final de semana, não sei se o pessoal conhece o formato do Road to Indy, a gente tem um treino de meia hora, duas classificações e duas corridas. Então, num treino de meia hora, você ter 4 carros contra um carro só na equipe é uma vantagem muito grande, né? O que eles passavam de setup num treino, eu levava 2 finais de semana para testar, sabe? Então era muito complicado mesmo. Vou colocar um recadinho aqui na tela de uma dupla que você conhece lá dos Estados Unidos. Eles descobriram a Indy hoje e eles mandaram um abraço aí para você também. Fala galera do blog da Indy, sou André Dweck, Matheus Leite. Estamos até respirando. Pole position no Marco Andretti. Quem nunca criticou o Marco Andretti não conhece a Fórmula Indy, mas méritos
do piloto americano, conseguiu bater ali a Raposa Scott Dixon no finalzinho, merecido, andou muito bem a semana inteira, o Marco mais rápido ontem, e hoje, mesmo não tendo o melhor carro, conseguiu fazer a pole position. Matheus, o meu piloto ficou em segundo, você falou que o Marco ia fazer, você acertou, e a Raposa vai largar em segundo, mas teremos muita corrida, dia 23 de agosto, próximo domingo, 15 horas e 30 minutos, esperamos vocês no Dazon. É isso aí, hoje foi realmente bem intenso, mas eu estava com a minha torcida para o Marco desde o início da semana, ele foi primeiro nos treinos quinta-feira, sexta, foi o mais rápido ontem na pista, e hoje então ele só conseguiu confirmar aí o trabalho, a velocidade do carro dele. Foi surpreendente ver que os outros carros da Andretti não foram tão bem assim, mas Qualify é só realmente para definir o grid, o que importa é domingo que vem, e quem tiver um carro bom para ultrapassar, quem tiver um carro bom para seguir perto no vácuo, é o que vai fazer a diferença. Então, estou bem ansioso para essa corrida, acho que vai ser um pouco diferente do que os últimos anos. Vamos ver quem vai sair vencedor no domingo que vem. Com certeza. E, Matheus, fiquei sabendo que tem um cara que vai lá hoje na live, um tal de Lucas... Não conheço. Com K, eu esqueci o sobrenome. Não conheço. É um cara que até pedalava aqui com a gente de vez em quando... Um tal de Lucas Cole, né? Como que é? Lucas Cole? É isso aí mesmo. Lucas, abração pra você. Valeu. Valeu. Valeu, galera do Blog da Indy. Esperamos vocês na semana que vem. Um abraço. Tchau, tchau. Então, o André Dueck e o Matheus Leite, né? Eles sempre estão acompanhando aí o Blog da Indy. A gente sempre tem essa parceria, trocando informações um com o outro, né? Nós que somos loucos aí pela Indy. A gente que torcia muito para o Lucas chegar na Fórmula Indy, o Carlos Cunha, todos os pilotos da base, né? Para que nós tenhamos brasileiros na Fórmula Indy, né? Então, Lucas, já conte como que está a sua vida agora. Você tinha um contato com os pilotos da Indy, aí teve essa pandemia do coronavírus, do Covid-19. Sua vida deu uma reviravolta, você acabou voltando para o Brasil, né? E saiu do Fórmula para vir para o turismo, né? Então conta para a gente como que está toda a sua carreira agora, esse replanejamento, vamos dizer assim, né? Não, pois é, primeiro eu queria mandar um abraço para os meus amigos André Dueck e Matheus Leite, né? Conheço eles faz um tempinho já agora, principalmente o Matheus, conheci o Matheus na minha primeira corrida de kart, acho que eu tinha 10 anos quando eu conheci ele, então... A gente se reencontrou nos Estados Unidos uns anos atrás, eu tenho acompanhado as transmissões do Dazon, muito bacana, os dois estão fazendo um trabalho muito bom. E, cara, contato com os pilotos da Indy, só com o Matheus mesmo, ele mora lá na mesma região que eu, então, como eles falaram, a gente pedala junto, treina junto, às vezes ia jantar com o Matheus, conheço também o irmão dele, o Arthur, aqui desde pequeno, então, a gente sempre teve bastante contato, mas com o resto do pessoal, confesso que nunca tive... nenhum contato, e pois é, a transição foi um pouco estranha, né? Na real foi tudo decidido de última hora, até um mês e meio atrás eu tava nos Estados Unidos, né? A gente já tinha meio que desistido, já tava achando que não ia correr de nada esse ano, aí surgiu essa oportunidade de eu vir aqui pro Brasil e correr de Stocklight pela KTF, então, tipo, em questão de uma semana a gente fechou o contrato, peguei um avião, vim para cá. Já fiz 2, 3 treinos, a gente andou com o carro, já fez a primeira corrida em Goiânia, então tem sido um aprendizado bastante forte, assim, uma mudança drástica, eu diria até na parte automobilística, né? É uma técnica totalmente diferente, o carro em termos de reações é muito diferente do que eu estava acostumado de Fórmula, né? De jeito de frear, de acelerar, de contorno de curva, até questão de setup e tal. E, pois é, agora eu tô aqui em Santa Cruz do Sul, né? Tô passando um tempo aqui com a minha família, até foi bom essa mudança. Fazia tempo que eu não via eles, fazia tempo que eu não passava mais de uma semana em casa, né? Então, tô aproveitando, tô curtindo um pouco aqui e tentando definir o que eu vou fazer no futuro, até porque agora eu não consigo voltar para os Estados Unidos, né? Então, tô focando bem aqui na Stocklight e tentando bons resultados para ver o que eu consigo para o ano que vem. Então, explica também com relação a como que está a Stocklight. A Stocklight tem uma bolsa também, né, para a equipe, para o piloto que vence a Stocklight, para subir para a Stock Car principal, né? Assim como tinha no Road to Indy, né? O piloto que vence a USF 2000 vai com um budget da IndyCar, né, digamos assim, para Indy Pro, depois...
a mesma coisa para Indy Lights e da Lights para IndyCar. Eu não sei se essa informação é correta, mas até onde eu li, o vencedor da Indy Lights ele ganhava US$ 1 milhão para ser aplicado como uma bolsa mesmo na IndyCar e tinha garantido 6 corridas no ano seguinte, né? Então conta um pouquinho da Stock Light aí. É, a Indy Lights eram 3 corridas, né? Você fazia 2 corridas e mais a Indy 500. Era o que dava para pagar com 1 milhão que era do campeão, né? E a Stock Light, se eu não me engano, também tem esse prêmio, que eu acho muito interessante para as categorias de base, né? Porque é um investimento grande, todo mundo gasta muito dinheiro para estar tá correndo ali. E subir, principalmente da Stock Light para Stock Car, é um pouco complicado, porque não se pode treinar com o carro da Stock Car. Por exemplo, de Indy você pode fazer um treino, você pode ver se você está pronto ou não. De estoque não tem isso, né? Você basicamente anda só nos finais de semana de corrida, então eu acho muito importante esse prêmio assim para dar uma ajuda para o piloto subir de categoria mesmo. E você comentou ali que uma das primeiras corridas de kart foi com o Matheus Leiche, e agora você está correndo na Light com o irmão dele, né? É, tô correndo com o Arthur agora. Eu já, nos últimos anos, até já disputei umas coisas de kart com o Arthur, que ele sempre ia em janeiro, fevereiro fazer o Florida Winter Tour, né? Que a gente mora na Flórida, lá nos Estados Unidos, o Matheus também, aí o Arthur ia lá correr sempre. Mas agora é correr de kart com o Matheus quando era criança, e agora, depois de adulto, tô correndo com o Arthur também. Não me escapo dos irmãos Leite. A gente está com algumas imagens aí da Indy Lights, né? A segunda corrida, na realidade, do ano passado, né? O Lucas largou ali, ó. O Lucas estava na frente do Dalton Kellett. O Dalton Kellett que está largando logo à frente do Tony Canaan nessas 500 milhas, né? Eu sinceramente achava esse carro, que se eu não me engano tá com esse chassi desde 2016 ou 15 na Indy Lights. E era um carro, assim, muito bonito, né? Quando na Indy a gente tinha aquele da Lara, é o de 2012 ainda, mas a gente tinha aquele da Lara com aqueles para-choques atrás, né? Você chegou perto de poder ter algum teste na Indy, Lucas? Ah, cara, te confesso que não cheguei nem a negociar. Como a gente teve um ano muito difícil de Indy Lights, meu plano era continuar na Indy Lights, então eu nem cogitei fazer nada de Indy, até porque eu acho que quando você vai para Indy, tem que estar pronto, entendeu? Eu não estava me sentindo pronto para fazer o pulo para Indy, e eu não sabia. Uma coisa que me deixou na dúvida é que você sempre fica na dúvida se é a performance do carro, se é a tua performance. Por que que tá andando tão mal? Qual que é a dificuldade? E por ser o meu primeiro ano na categoria também, a gente tava tentando dar os passos certos e, enfim, não tive a oportunidade, não cheguei nem perto. Então, a gente vai estar. Tá, tô até tenho curiosidade de como seria andar num carro de Indy, né? Mas espero que no futuro tenha essa chance. E o pessoal tá perguntando ali, né? Embora você já comentou meio por cima, mas tem o Kumatora Brasil, o André Silva, o Arthur Pigato, o Adailton Paiva. Boa noite, Jackson. Pergunta pro Lucas se ele tem a intenção de voltar pro Road to Indy ou vai realmente ficar aqui pro Brasil. Cara, pro Road to Indy eu não tenho certeza. Ficaria muito feliz de voltar para Indy Lights, né? É uma, enfim, ainda tenho o sonho de andar na Indy. Acho que é o trabalho que eu fiz nos últimos 4, 5 anos, né? Seria para isso. Mas eu só voltaria hoje se fosse com a chance de correr numa equipe de ponta e ter chance de disputar o campeonato, sabe? Porque depois da experiência que eu tive no ano passado, não adianta tentar, que não existe milagre, pode até andar bem uma corrida ou outra, mas para disputar campeonato tem que estar numa equipe grande, tem que ter recurso para treinar, tem que ter recurso para manter e ter a performance boa. Mas não descarto a volta para os Estados Unidos, né? Até porque eu estou morando lá ainda, faço faculdade, toda a minha vida está lá, né? Então talvez correr de protótipo, tentar IMSA, alguma coisa lá no que vem. Mas, claro, como eu te falei, depende muito de como for esse ano. A gente teve uma etapa só da Stock Light, ainda estou me adaptando um pouco com o carro, os treinos são meio limitados. Então, se tudo der certo por aqui, por que não ficar aqui também, sabe? Então, o mercado aqui é bom, principalmente da Stock Light, Stock Car, então a chance é grande.
E agora não tenho como ter com certeza como vai ser, né? Acho que tá todo mundo meio que nessa, assim, esperando para ver o que vai acontecer, mas é tudo depende dos resultados mesmo. É, o Lucas que está dizendo, né, até com relação a entrar nos Estados Unidos, nós brasileiros não podemos entrar nos Estados Unidos, né? Eu sempre friso aqui, até 10 dias eu estava muito ansioso, né, para se o Trump abrir a fronteira ou não, baixava o decreto ou não, porque a gente estava com passagem comprada, ingresso, tudo para ir fazer a cobertura da Indy 500, né? Aí veio a notícia que realmente não teria público, daí, claro que acabou o sonho, né? Mas a gente vai lá para Indianápolis no ano que vem, sim, com certeza, acompanhar a corrida. E as perguntas que chegam para o Lucas com relação a ele voltar para o Road to Indy ou não, a gente conversou antes, né, Lucas? Muito depende também dessa flutuação do câmbio, né? É praticamente impossível você correr na Europa, então, com o euro a 6,50 é quase impossível, né? E o dólar a 5,50 também já complica, e também a própria Fórmula Indy não tem uma visibilidade tão grande no Brasil como já teve, por conta que a TV Bandeirantes não passa a corrida na TV aberta, né? Então tá, por enquanto ela tá fechada no Band Esportes. A notícia que a gente teve hoje, a Band já confirmou na grade de programação, vai sim exibir as 500 milhas de Indianápolis no próximo domingo, às 3h15 da tarde, na TV aberta para todo o Brasil, mas é apenas as 500 milhas, né? E fica um pouco difícil com uma categoria principal escondida na TV fechada, né, Lucas? E na categoria de acesso, então, é mais complicado ainda, né? Com o dólar nessa altura. É, então é muito complicado e, enfim, teve até no passado conversa para talvez a Band também transmitir a Indy Lights, né? A Band Sports, eu acho, na época, mas enfim, não se concretizou até não, por N motivos, né? Enfim, eles também pararam de transmitir a Indy, o que complicou bastante. E é difícil a gente vender um produto sem ter onde expor, né? Digamos assim, é difícil. Claro que na TV aberta é o ideal. Mas é, fica complicado mesmo quando limita bastante assim a TV a cabo e TV fechada, mas a batalha é sempre a mesma, mas é o que eu estava falando. Eu só voltaria hoje para o Road to Indy se fosse com condições de brigar por vitória e por campeonato, né? Não me interessa mais só participar. Eu tenho isso muito claro na minha cabeça, que agora eu não vivo mais esse sonho, ah, só quero andar se for de Indy, só quero andar se for de Indy Lights. No momento eu tô querendo me consolidar em alguma categoria, andar bem, disputar vitória, andar sempre na frente, não importa para onde quer que eu tenha que ir para fazer isso, é onde eu vou ir. Então, esse é meu foco no momento, né? Não é uma categoria em específico. Sim, até porque com certeza a profissão que você ama é ser piloto, né? Não importa em qual categoria, né? Claro que tem toda a questão financeira, mas o sonho de todo garoto no kart é viver realmente, ter uma carreira vitoriosa, no automobilismo, seja em qual for categoria, né? E você pode contar um pouco pra gente da Indy Lights com relação, assim, à sua equipe que não tinha uma estrutura tão grande como a gente tinha Andretti, outras equipes. O Vitor Franzoni passou por uma situação muito complicada, se eu não me engano, em 2018, né? Ele ganhou em Road America, depois na etapa seguinte em Toronto, o Ricardo Runkus, que era o chefe dele, da equipe Runkus, chegou até a pedir para ele parar o carro, ele descer do carro, porque ele podia bater o carro e daí não teria o budget para continuar a temporada, a continuação da temporada também, né? Como que é essa pressão dos chefes de equipe, caso os pilotos acabam batendo aí na categoria de acesso? Então, é um carro de alto nível, né? Até mais do que o USF ou o Indy Pro. O custo de uma panca no Indy Lights é muito alto, né? A gente está falando de um carro inteiro de fibra de carbono, né? O tubo ali é um monocoque, né? É tudo de fibra de carbono, tudo é caro, né? Não existe uma batida barata num carro de Indy Lights. Então, ali para você dar uma panca, pegar uma caixa de câmbio, pegar um motor. É, não precisa muito, sabe? Então o custo é muito alto, a chance de dar PT no carro é muito alta, porque a Dallara tá sempre em cima, tá sempre cobrando, não existe que nem aqui no Brasil, às vezes o pessoal dá um jeitinho, dá outro jeitinho, já arruma a parte. Lá não, lá bateu, você tem que botar novo, eles prezam muito pela segurança. Então a equipe tá sempre em cima disso, até porque muitas vezes por ser um schedule muito apertado, se você bate, é difícil de consertar o carro, sabe? Existem as peças e tal, mas muitas vezes não tem tempo suficiente de consertar se é uma pancada muito forte.
Então, tem essa pressão também, mas, enfim, principalmente em pista de rua, como tu falou, em Toronto, ali é muito complicado, é uma pista muito difícil. Eu estava com uma imagem aqui separada, você falou em pancada. A gente vai até, vou até colocar aqui. Is Ryan Norman, the field now starts to bunch up. Abaixar um pouquinho o som. A largada aí da Freedom 100, né, que É, você participou. aí foi meu companheiro de equipe que bateu, o Chris. Ele tava fazendo essa prova pela Belardi. Eu classifiquei essa corrida em quarto, se eu não me engano, mas a gente acabou sendo desclassificado porque a equipe cometeu um erro no carro e acabou não passando no, na vistoria e eu fui desclassificado por um erro da equipe. Mas aí o Chris teve esse acidente na primeira volta e isso ali obviamente, foi uma batida muito forte, é PT no carro, né? Não tem o que fazer. Ali eles não recuperaram, acho que a única coisa que sobrou inteira daquele carro foi o volante mesmo. Pois é, a gente já vai ver o acidente, foi ali na curva 4, indo na primeira volta, e como você disse, realmente os dois carros ficaram destruídos, né? Foi uma batida muito forte, que há muito tempo a gente não via na Indy Sim. Lights dessa forma. É, Em eu tava Indianápolis. atrás na hora aí, é bem complicado, porque você não enxerga muito quando bate assim, porque levanta fumaça, enfim, carro rodando. Você vai, só escuta o spotter mesmo e segue o carro da frente, basicamente. E o Indy Lights no final da reta lá em Indianápolis, ele chega a qual velocidade? Realmente correr essa prova aí foi o ponto alto da sua jovem carreira até agora? Ah, enfim, é uma experiência muito legal, assim, né? Correr em Indianápolis, eu tinha corrido lá no misto já várias vezes, mas no oval foi a primeira vez. Eu me lembro da primeira volta que eu fui, fiz flat lá, o quão nervoso eu tava na hora que eu fiz a primeira volta flat. Mas depois é até fácil, né? O problema é se fazer a primeira volta. Mas eu acho que no vácuo a gente chegava a 210 milhas por hora no final da reta ali, com acerto de corrida, andando no grupo ali, né? De classificação era 205, 206, acho que foi o recorde, acho que até do Matheus, acho que era umas 200 milhas por hora de média, 199. Os carros ficaram um pouco mais lentos agora, principalmente de classificação, mas é mais ou menos nessa média, assim, 210. A gente está falando algo aí em torno de 330, 340 quilômetros por hora, né? A gente já agradece a participação do Lucas, né? A gente combinou com ele aí mais ou menos uma meia hora, 40 minutos. Mas e me diga da Fórmula Indy, tipo assim, como que você está acompanhando essa temporada? Você assistiu o Pole Day hoje? Viu com surpresa essa pole do Marco? Então, esse ano até estou acompanhando mais que anos passados, né? Porque como a gente sempre corria no mesmo final de semana, era difícil de acompanhar. Enfim, eu assisti da arquibancada as últimas quatro Indy 500, né? Então vai ser o primeiro ano que eu vou assistir em casa agora, né? Mas assisti a transmissão hoje do Dazon com o Matheus e com o André ontem também. E depois o Marco teve uma semana muito boa, né? Desde o primeiro treino ele já saiu muito bem do caminhão, como a gente fala, começou muito rápido. Então não me surpreende nem um pouco, mas depois de ter visto os três carros da André, ele ter feito a pole, me surpreendeu bastante, porque não pareciam muito bem os carros, né? Ele, enfim, devia ter um acerto diferente, alguma coisa que facilitou ele conseguir bater o Dixon no final, né? E só para lembrar o pessoal que está ali no chat perguntando alguma coisa da Indy Lights, esse ano nós não temos Indy Lights justamente por conta da pandemia do coronavírus e por todos esses problemas do valor, do alto valor que a Fórmula Indy tem com a Indy Lights. Seria caso de repensar essa parte do Road to Indy, né, Lucas? Para a Indy Lights ser mais acessível, né? Pois é, isso é uma discussão que já tem faz alguns anos, né? Não me surpreendeu eles terem cancelado a categoria esse ano, porque eu acredito que ia ter quatro, cinco carros no grid, no máximo seis, sete. Então, não acho que não é nem saudável para a imagem da categoria, nem para a marca da Indy Lights, né? Mas agora, para quem não sabe, a Indy Lights faz parte do grupo da Indy, né? Então, o Roger Penske, que é o novo dono, ele não vai deixar a categoria morrer, tenho certeza disso. Então, eles já devem estar trabalhando numa solução para os próximos anos, porque não tem como ter Indy sem Indy Lights, né? Não, precisa desse último passo, dessa forma de entrada para os pilotos, né?
Então, ainda mais tendo uma USF forte, a Indy Pro ali bem também, é quase um desperdício não ter a Indy Lights. Então, eu torço muito para que a categoria volte a ser forte e ter mais de 10 carros no grid. Eu acho que deu um problema aqui no meu microfone. É, eu falei, como que você, a Fórmula Indy entrou na sua vida, né? É, você que é de 98, né? Tem 22 anos, ou de 97, vai Isso. fazer 23, é 98, né? 98. 98, você, quando Isso. você era criança, quem que, como que a Fórmula Indy chegou na sua vida? Quem que eram seus ídolos ali no Brasil, que a gente tem uma ligação muito forte na Fórmula 1, né? Por conta de todos os pilotos campeões, mas principalmente por conta que a principal emissora do país, ela tem a Fórmula 1 já há mais de 40 anos, né? É, então, a gente aqui em casa sempre foi muito fã de automobilismo, né? Então, meu pai sempre assistia as corridas e tal, tava sempre que tinha uma corrida a gente assistia, e na época a gente já tava andando de kart, se eu não me engano, tava começando, mas a primeira memória que eu tenho da Indy, assim, que eu me lembro 100%, é da vitória do Dan Weldon em Indianápolis, que o JR bateu na última curva lá, e que o Dan Weldon acabou ganhando em 2011, então essa é a memória mais clara que eu tenho, assim, da Indy. E claro, ali para frente eu comecei a assistir mais as corridas, conforme fui começando a correr de kart também, sempre assistindo. Eu sempre achei muito legal as corridas de oval, muito interessante. Mas claro que eu comecei a entender a grandeza da categoria a partir de 2015, 2016, quando eu comecei a tentar ir para lá e já estava correndo lá, porque é uma coisa que não é passada tanto aqui para o Brasil, né? A gente vê o tamanho da categoria e a tradição que tem lá nos Estados Unidos. Que infelizmente a gente não reconhece aqui porque não chega aqui 100%, né? Então é uma coisa assim que me surpreendeu bastante até, e que, enfim, hoje eu acho a Fórmula Indy muito mais alta que a Fórmula 1 de assistir. Ah, sim, com certeza. Quem assistiu o Grande Prêmio da Espanha hoje, né, em Barcelona, eu já vim preparar algum material aqui da live enquanto passava a corrida, né? Mas em termos de competitividade, né, a gente não está falando de tecnologia, a gente não está falando qual que é melhor, qual que é pior. Aqui no blog da Indy sempre tem essa polêmica, né, que nosso canal é totalmente voltado à Fórmula Indy, né? Então muitos falam, ah, eu sempre comparo a Indy e a Fórmula 1 é mais ou menos como a Libertadores e a Champions League. É questão de gosto, não tem para a pessoa A pode ser a Fórmula 1 melhor, para a pessoa B pode ser a Indy melhor. E como o Lucas disse, né, infelizmente a categoria tá escondida, né? Bem diferente do que nós tivemos nos anos 90, né? Já convido o Lucas aí, quando quiser assistir alguma corrida aqui no blog da Indy, a gente tem corrida desde 95 para frente e a gente vai colocar as corridas de 93 para 94 para trás, que com certeza era as melhores épocas, que a gente tinha quatro montadoras: Honda, Toyota, Ford, Mercedes, chassis Rainer, Swift, Penske, o Lola, né? Então era uma quantidade enorme. Lucas, eu agradeço você, sua participação aí. Muito legal falar com você. Deixa aí suas redes sociais para a galera seguir você e passa as próximas corridas da Stock Car Light para a galera te ver, né? A Stock Car Light está passando no Sport TV, eu não me recordo. Então, eu estou correndo a Stock Light, que é transmitida pelo YouTube da Stock Car, o canal deles, e estou correndo também a Imperial Endurance Brasil, na categoria P2, que passa ao vivo no Sport TV. A gente vai correr essa próxima semana agora em Interlagos de Stock Light, e no começo do mês que vem, dia 5 de Endurance em Curitiba. Então, se o pessoal quiser acompanhar nesses canais.
E as minhas redes sociais é Lucas, número 1, Kohl, Kohl, todas elas, onde é que vocês procurarem, vocês vão achar, é tudo mesmo. E queria te agradecer pelo convite, agradecer a todo mundo que está assistindo, deixar um abraço para o pessoal que torceu, que torcia, enfim, que quer me ver de volta no Twin. A gente está trabalhando bastante, mas também peço que vocês me acompanharem por aqui, porque não sei como vai ser o futuro, né? Mas a gente vai trabalhar bastante e buscar a vitória sempre. Valeu, pessoal. Com certeza, a gente que agradece. A última perguntinha, só para liberar mesmo. Quem que vence a Indy 500 domingo que vem? Bem fácil essa. Cara, Dixon, não tem ninguém igual a ele, então eu acho que. Mas Indianápolis é muito difícil de prever, mas se eu tivesse que apostar, eu apostaria no Dixon. Beleza, então, Lucas. Brigadão. Seria épico, Mas né? Que... eu gostaria muito, só te interrompendo, desculpa, mas gostaria muito que o Tony Canaan vencesse. Tive Assim, mais ah, contato com ele nesses últimos meses, agora que ele está pelo iRacing, está dando um simulador com a gente, até o Matheus trouxe ele para o nosso time, então. Sei o quanto ele está querendo essa vitória, sei quanto ele está batalhando, então tomara que o TK consiga essa vitória também. a gente torce muito tanto pro Tony quanto pro Hélio, cara, que principalmente não ter acidentes graves, né? Acidente sempre vai ter em Indianápolis, mas que nenhum piloto se machuque. Depois a gente torce por uma vitória brasileira e, claro, depois por uma super corrida, né? E seria épico, como o Lucas disse, o Scott Dixon conseguir a sua 50ª vitória na Fórmula Indy, justamente em Indianápolis. Um abraço, Lucas. Valeu, brigadão. Até a próxima e Um boa sorte abraço. aí na sua temporada e nos próximos anos. Obrigado, valeu pessoal, abraço. Galera, a gente vai para um rápido intervalo aí e já voltamos para falar do Pole Day. There's nothing quite like it. The goosebumps when the engines rev. The bass line in your chest. The thunder of 300,000. The energy. You can feel it in the air. The taste of ice cold milk. The whole city coming alive. Being a part of it all. Passing down tradition. Pure adrenaline. Pure speed. Pure speed. Pure speed. That feeling. That feeling. That feeling. That feeling. That feeling. That made feeling. Fala galerinha que está acompanhando o blog da Indy aí, agradecer o Lucas mais uma vez, né? A gente está com umas imagens aí, ó. Já que não pode ter público do lado de dentro do Indianapolis Motor Speedway, pode sim ter público do lado de fora. E os fervorosos fãs do Marco Andretti estão aí, ó, aplaudindo o grande Marcão, o Marcão da massa. Quem nunca criticou o Marco Andretti, que atire a primeira pedra. Quem nunca criticou o seu Marco Andretti, que comente aí no YouTube. Vou pôr algumas imagens aí da transmissão de hoje, que foi lá no DAZN. Essas imagens já estão aí no blog da Indy para vocês verem, né? Vamos aqui ler um pouquinho, né? Os Bacanas está falando boa live. O Anderson Luiz, o Endurance BR no YouTube deles, ao vivo esses dias. Semana passada, eu acho. O Flávio Roberto, o som tá ok. O Rafael, não estou acompanhando muito, então queria saber que dia é a corrida. A corrida é domingo que vem. As 500 milhas são na semana que vem. A gente tem imagens aí do Will Power, Takuma Sato, Ryan Hunter Ray, Simon Pagenaud, né? E das épocas mais antigas aí. Vamos ver então o que, que o Tony Canaan e o Hélio Castro Neves disseram aí nas suas redes sociais, galera. Eu acredito que o som agora esteja ok, né? A gente sempre tá com essa imperfeição do som, né? Mas a gente já vai tentar melhorar isso daí. Aí é o acidente do Mike Conway com o Ryan Hunter Ray em 2010, aí o Power, o super acidente do Dixon, né? Vamos ver o que, que o Tony disse ontem, então, com relação ao treino classificatório. Fala, galera. Hoje foi dia de classificação. A gente não achou a velocidade que a gente queria. O carro tá bom, é um carro bom de corrida, mas na classificação deixou um pouquinho a desejar. Então, cheguei em casa, botei as crianças para dormir, que tava morrendo de saudade deles, eu tô dormindo na pista. Vim para cá dar uma relaxada e agora vou dar um pedalzinho
depois de um dia estressante, para dar uma aliviada na cabeça, na mente, e deixar o corpinho em dia. Amanhã tem mais, amanhã tem o Fast Nine, que eles falam que são a classificação dos 9 primeiros. Eu não vou estar participando, porque a gente vai largar em 23º, mas tem treino também. Bom final de sábado a todos e amanhã tem mais. Aí galera, nós agora aqui, terminou a classificação, batalha legal entre o Marco e o Dixon aí no finalzinho. Tamo dentro agora, vamos trabalhar porque a gente tem muito cabo aí de passar aí no domingo que vem. Valeu! Galera, vamos então ver o grid de largada completo. Marco Andretti, sexta pole position na Fórmula Indy. A última havia sido em junho de 2018, no Grande Prêmio de Detroit, a primeira corrida com chuva. Marco Andretti largando em primeiro com a equipe Andretti Autosport. Scott Dixon, que tinha pole até o finalzinho ali, sai em segundo. E o japonês Takuma Sato em terceiro. A grande surpresa aí, galera, Rinus VK, que a gente estava falando agora ali com o Lucas Cole. Da Ed Carper, único motor Chevrolet no Fast 9. Ryan Hunter Ray, quinto colocado, eu apostava muito no Ryan para ser o pole. James Hinchcliffe, da Andretti Autosport, sexto lugar. O novato Alex Palou, surpreendente posição da Dale Coyne. A Dale Coyne que já vinha com algumas boas posições em Indianapolis, Alex Palou na sétima colocação. Graham Rahal e Alexander Rossi fechando a terceira fila em oitavo e nono, respectivamente. Colton Herta, esses pilotos não foram para o Fast 9. Colton Herta, décimo. Marcus Ericsson, décimo primeiro. Spencer Pigot, décimo segundo colocado no carro da Rahal. A Rahal com um bom carro para as 500 milhas. Joseph Newgarden, melhor equipe Penske, melhor carro da Penske na 13ª colocação. Félix Rosenquist, da Suécia, com sua Chip Ganassi número 10, larga em 14º. E o mexicano Patricio Howard na 15ª colocação. Abrindo a sexta fila, Ed Carper, da equipe Carpenter Racing, na 16ª colocação. Zach Witt, o pior carro da Andretti Autosport, em 17º. E fechando a sexta fila, Connor Daly com o carro da equipe Ed Carper. Abrindo a sétima fila, Santino Ferrucci, mais um carro da Dale Coyne, não tão bem colocado, mas na 19ª colocação. Jack Harvey, da equipe Meyer Shank, em parceria com Andretti, largando no 20º lugar. Oliver Esk, o campeão da Indy Lights do ano passado, largando em 21º. Will Power em 22º, uma Penske na 22ª colocação. Tony Canaan com a AJ Foyt na 23ª colocação. Companheiro de Tony Canaan, Dalton Kellett, que foi adversário do Lucas Cole no ano passado, também na equipe AJ Foyt, em 24º. E ali, abrindo a 25ª posição, mais um carro da equipe Penske, mais um carro com péssimo rendimento da Penske. 25º para Simon Pagenaud, o francês vencedor do ano passado. Grande Fernando Alonso, largando na 26ª colocação. E ali mais uma Dale Coyne, James Davison, na 27ª colocação. Elinho Castro Neves, 28º lugar para o brasileiro que busca sua quarta 500 milhas. Charlie Kimball largando na 29ª colocação. E Max Chilton levando a equipe Carmen até o 30º lugar. E aí a última fila, mais fraquinha, Dreyer and Rainbow Racing e Dragon Speed. Seiji Kara em 31º, J.R. Hildebrand em 32º. E fechando o grid, galera, o Ben Hanley, né, da equipe Dragon Speed. Eu vou pôr mais algumas imagens aqui do treino de hoje, enquanto eu leio algumas mensagens, essas imagens aí da DAZN. Vamos pro treino aqui, né? Sentir o... Achei bem legal essa partezinha aqui que a NBC lá dos Estados Unidos colocou, que a DAZN retransmitiu, falando da história da Indy 500. Aí no seu celular, o passaporte da Indy 500. No seu tablet, na sua televisão, no seu computador, acompanhando o DAZN. Aí a gente vendo aí todas as informações da Indy 500. 7 vitórias ali em 74 pilotos. Nos últimos 5 vitórias aí, Montoya, Rossi, Sato, Power e o Pagenaud no ano passado. Esse ano, 15 pilotos americanos, 18 estrangeiros no grid de 33 carros na Indy 500. E também uma informação importante, interessante, 6 diferentes países, 5 diferentes times, 4 vencedores da Indy 500 já nesse Fast 9 e 2 Cups. Aí falando pentacampeão Scott Dixon.
It's just a bit of wind, right? It can't be too bad. I'm sure you're gonna feel it in the car. Yeah, you know, it's hard to know, right? Because I think all week we've mais uma vez dizendo que é difícil criar expectativas devido ao vento. Também disse que a temperatura da pista está mais baixa devido a... Vamos ver quem que está ali no chat ali. É que bom ter brasileiro, Adenilton Paiva, Marco Andretti na pole foi surpresa, mas acho que ele não ganha, tem que quebrar um tabu de 51 anos sem vitória da Andretti, exatamente, desde 1969. Arthur Pigato, Jackson achava o mesmo que você, Chevy não estava escondendo o jogo, meu Deus, realmente. O Rogério Snavaca, o Sato foi a surpresa. Com a Toro Brasil, será que o Scott Dixon vai vencer de forma fácil? Não vai vencer de forma fácil. Muito raro alguém vencer fácil as 500 milhas. O Arthur Pigato, se tivesse Bump Day, Jackson, eu diria que o fantasma de 95 rondava o paddock da Penske. Então, galera, já que vocês estão falando com relação à Penske, eu separei algumas telas aqui justamente para a gente falar da equipe Penske. Então, vamos ver aqui, ó. Vamos colocar essa tela primeiro. Em 1994, quando a Penske tinha o Dream Team lá, com Al Unser Jr., Emerson Fittipaldi, Paul Tracy, eles que fizeram as trinca em 3 ou 4 provas, o Al Unser foi pole em 1994, depois ali o Elin em 2003 foi pole, o Sam Hornish foi pole em 2006, o Elin foi pole em 2007, o Hélio foi pole novamente em 2009. Então a gente vê aí, galera, que tirando aquele ano ali de 95, onde foi o fiasco da história da Penske, que não se classificou em 1995, a gente vê ali que a Penske, ó, eu grifei ali, a pior posição de largada da Penske foi a 14ª colocação no grid ali, né, o que daria a 5ª fila do Gil de Ferran, e claro, lá atrás, antes do fiasco de 95, o 25º lugar do Paul Tracy. Aí, em 2010, o sistema de classificação das 500 milhas de Indianápolis mudou, e ele é como é hoje. Então, ele tem o Fast 9, né? No sábado tem a classificação do 10º ao 33º, e no domingo acontecia o Fast 9, a classificação dos 9 mais rápidos, além do Bump Day, quando a gente tem mais de 33 carros inscritos. Olha só de 2010 para cá. O Elinho foi pole ali, né? Conseguiu mais uma pole em 2010. O Will Power foi segundo, Ryan Briscoe foi o quarto colocado, Ryan Briscoe foi pole em 2012, o Simon Pagenaud foi pole em 2019, ali eu esqueci de grifar em verde, e a pior colocação da Penske havia sido uma 22ª colocação no ano de estreia do Joseph Newgarden em 2017. Então a gente vê que realmente em 2020... a maionese desandou lá na Penske, né? O Joseph Newgarden foi o melhor Penske, 13º, Power 22º, o Simon Pagenaud 25º e o Hélio Castro Neves na 28ª colocação. Então já vão comentando aí, galera, o que, que vocês acharam desse péssimo desempenho da Penske, né? Que não foi nem de perto o que a gente espera de uma Penske, né? E vou pôr também aqui na tela, já que muitos estão falando da Honda, do domínio da Honda, da Chevrolet, que levou um pau federal. A gente já vai ver outros números aqui com relação às classificações. Então eu vou pôr, vou colocar uma imagem aqui para vocês na tela. Só que eu coloquei a imagem errada. Só um pouquinho para mim pegar a imagem certa, que eu tinha cometido um pequeno erro aqui. Então tá aqui, ó. Como eu disse, o Fast 9, ele foi criado em 2010, né? Ele foi criado em 2010 e de lá para cá nós tivemos esse formato de classificação. No entanto, até 2011, antes de entrar esse novo chassi da categoria, a Fórmula Indy, ela era uma monomarca, né? Ela tinha o chassi da Lara, o motor Honda e o pneu Firestone. Então até 2010 e 2011, a Honda era fornecedora única de motores. Então a gente vê em 2012, primeiro ano do retorno da Chevrolet na Fórmula Indy, a Chevrolet já tinha feito esse 8-1 que a Honda fez ontem. Em 2013, a goleada foi ainda maior, a Chevrolet colocou 9-0 na Honda. Em 2014, a Honda virou o jogo 5-4. Em 2015, a Chevrolet voltou com
mais carros no Fast 9. A Honda em 2016 recuperou. Em 2017 a Honda continuou. Em 2018 e 2019 a Chevrolet esteve na frente da equipe dos motores Honda. Então os Estados Unidos estava na frente do Japão. E esse ano essa goleada aí da Honda na Chevrolet. Agora eu vou pôr uma imagem dos 10 primeiros, galera. Dos 10 primeiros na corrida. Por que eu coloquei os 10 primeiros? Para não ficar 9, né? Vamos então fazer o top 10, né? Em 2012, quando a Chevrolet chegou na Fórmula Indy, que também teve aqui no motor Lotus, que foi só nas primeiras corridas, né? Que foi um fiasco, um fracasso. A Chevrolet e a Honda empataram em 5 a 5. 5 carros no top 10, 5 carros da Honda e 5 da Chevrolet. Em 2013, a Chevrolet fez 7 a 3. Em 2014, a Chevrolet fez 6 a 4. Em 2015, 8 a 2 para a Chevrolet. Em 2016, 7 a 3. Aí só em 2017 a Honda foi ganhar. Então a Honda ganhou em 17 e 18 em quantidade de carros, nós estamos falando. Nós não estamos falando em vitórias, né? Nós estamos falando aí em quantidade de carros entre os top 10. Em 2019, houve um empate. Vamos ver então como que vai ser, né, na corrida de domingo. Vou colocar algumas imagens aqui do treino, galera, do treino prático que teve hoje, depois das 4 da tarde lá em Indianápolis. Os pilotos já com os acertos de corrida, com o acerto de vácuo. Então vou colocar algumas imagens aí para vocês enquanto eu leio mensagens. Happy hour with 12 minutes to go. Well, Colton Herta has one of the best consecutive lap averages. He is third best, as a matter of fact. And you know what he wants to do? He wants to get his teeth into the meat of an Indy 500 race, because last year as a rookie, he only got to do 3 laps before there was a mechanical issue that took him out of the race. It'll be different this year, I feel. He'll be a contender. A gente está a bordo aí do carro do Colton Herta, né? On-board, ele buscando o vácuo ali do carro da frente. Muitas mensagens ali, né? A gente já está com uma galera, mais de 80 pessoas acompanhando ali. Galera, você que está vendo esse vídeo, eu peço para vocês, deixem a curtida, compartilhem, comentem esse vídeo, para que viralize nossas lives. A última live teve uma visualização bastante considerável, né? Hoje a gente já teve a presença do Lucas. Eu peço aí, você que está assistindo, curta, deixa a curtida aí. A gente estava com mais de 85 pessoas assistindo e nós tínhamos 80 apenas curtidas, né? A Rosita Ruiva já mandou um superchat ali de R$1, mas ela não fez a pergunta. Obrigado. O Flávio Roberto, o Roger é bom, mas as estratégias tento com ele. Realmente. Lembrando que o Roger Penske esse ano, ele vai estar afastado dos boxes da Penske por conta que ele é dono de Indianápolis, dono da categoria, dono de quase tudo que é relacionado a Fórmula Indy. O Thiago Santiago, parabéns pelo trabalho, Jackson. Valeu, Thiago. Thiago que está sempre acompanhando lá no Facebook, no Twitter e também no YouTube. O Rogério, mais uma pergunta aqui. Na vitória do Sam Hornish em cima da Andretti na linha de chegada, qual era o motor dele? Se eu não me engano, a Penske estava de Toyota naquela época. Alguém joga no Google aí, digita Indy 500 2006... que já vai aparecer, não me lembro, mas devia ser Toyota ou Chevrolet, Chevy naquela época, eu não lembro se a Chevy já tinha saído naquela época, era a Honda, o João tá falando, 2006 a Toyota e a Toyota já tinha saído, né, a Chevy também. O Igor Silva, boa noite Jackson, boa noite pessoal, Sync Reader, Jackson, não é perigoso um carro tão lento como a Dragon Speed correr as 500 milhas? Então, já aproveitando aqui a pergunta do Sync Reader, ele que fez essa pergunta, né? Então, assim, o Sync Reader. O Matheus Leixe, ontem, quem acompanhou a transmissão no DAZN, o Matheus Leixe explicou que a Fórmula Indy, ela aumentou a potência do turbo para a classificação, justamente para os carros ficarem um pouco mais velozes, né? Para não ficar tão mais lento por conta do aeroscreen, que o aeroscreen pesa mais ou menos 28,5 kg. Então, por conta desse peso a mais, para a gente não ter o que aconteceu em Iowa, por exemplo, a volta ser ali na classificação quase que um segundo mais lento, né? E querendo ou não, interfere nas estatísticas de toda a vida depois, né?
a IndyCar autorizou que a Honda e a Chevrolet aumentassem, eu não entendo direito essa parte técnica dos motores, mas que aumentasse o boost do turbo, alguma coisa de 1.5 para 1.8. Então, aumentou ali alguns cavalos no carro, né? O Matheus explicou bem direitinho isso daí ontem. E o que acontece? Ele explicou que a Dragon Speed nem chegou a ter essa atualização no motor. A Dragon Speed fez a classificação com o motor preparado já para a corrida. Tanto que ele falou que a Dragon Speed ela pode largar só para ter as 33, só para ter os 33 carros no grid, e com 10 voltas, 8 voltas, a hora que eles estivessem tomando as primeiras voltas, a Dragon Speed já poderia recolher o carro número 81 do Ben Hanley. Vamos pôr mais um pouquinho de imagens aqui, galera, dos treinos. Enquanto isso, eu vou lendo as perguntas. O alemão chegou lá, o Alel Jackson, we got. Não entendo alemão, mas dunk. O Arthur Pignato. Não, Jackson, todos eram Honda. Exatamente, em 2006 todos já eram Honda. Quais os pilotos que largaram nas últimas filas e venceram Indianápolis como ator Brasil? Não sei essa pergunta. Tenho que pesquisar e vamos responder ao longo da semana. O Luiz André. Jackson, onde acha essas miniaturas de carro da Indy? Ou no eBay, no Mercado Livre, nos sites pela internet. A Rosita Ruiva tá falando para dar like ali. Exatamente, galera. Dê o like aí, deixa o like aí. Vamos ver quem mais tá perguntando aqui. O Arthur Pigat tá falando dos dois personagens, o motor Chevrolet e pelo Roger estar afastado. O Júnior Barros. O carro do Canaan é bom de corrida, mas de classificação ainda deixa a desejar. Paul Tracy era bem loucão. Newgarden tirou leite de pedra, realmente. Canaan na frente do Paginot. Impressionante como o carro com o carro ruim da Foyt. Mas é que a Penske está um pouco pior, né, Ezequiel? O Leandro Ribeiro. Gol, J.R. Hildebrand. Vai ser meio difícil ele. Aí a gente vê a comemoração do Marco Andretti. Vai ser meio difícil a Dreyer conseguir. É muito complicado para uma equipe na Indy que não participa do campeonato full season. A gente tá vendo aí, olha a vibração dos pilotos da Penske com a pole do Marco. Será que é porque o Marco é realmente querido ali no meio? Ou por conta que eles não queriam a Chip Ganassi e o Dixon na pole, né? A gente nunca vai saber essa resposta, né? A gente tá vendo aí mais uma vez as imagens do público que ficou lá por fora, né? Lá nos Estados Unidos também o pessoal não tá muito aí com a pandemia, parece. Muitos ali sem máscara, um pouco aglomerado, né? Enfim, daí o Marco Andretti fazendo a sua pole, né? Já pergunto aí pra vocês que estão no chat aí do YouTube, vocês acham realmente que o Marco Andretti vai ganhar essa corrida? Eu tenho muito minhas dúvidas, né? Mas que realmente que esse homem tá andando em Indianápolis nessa temporada, não tenho o que falar do Marco, né? Foi realmente espetacular o que ele tá fazendo. Aí a gente tá com imagens do Marco, finalzinho do treino, do último treino livre ali, né, ó. Galera, vai curtindo aí, galera. Quem tá chegando aí, vai curtindo. Deixa o like no vídeo, né? O Leandro Ribeiro. O Arthur Pignato. Jackson, acho bem Hanley deve andar umas 30 voltas. Eu queria que a Dragon Speed conseguisse uma colocação boa aí para eles terem um orçamento, né? Para que pelo menos fizesse mais duas corridas esse ano. Quem sabe aí em Indianápolis mesmo. Adenilton Paiva, Jackson, todos contra o Dixon, com a Toro Brasil. O Tony George ainda tem alguma participação na gestão de Indianápolis ou o Roger Penske tem total controle? Eu acho que eles tiraram o câncer da Fórmula Indy chamado Tony George, né? Só para lembrar, foi ele que causou toda essa cisão, toda essa bagunça, todo o enfraquecimento da Fórmula Indy. Foi ele que criou com a divisão da Fórmula Indy lá no final de 1995, quando ele quis criar uma categoria para ele, né? Ele quis a América para os americanos, querendo só corridas ovais, querendo só americanos na Fórmula Indy, né? Vocês que podem pesquisar aí onde vocês quiserem para falar sobre o Tony George e a divisão da Fórmula Indy, né? Imagina se a gente tivesse uma Indy unificada desde lá de 79, quando aí o Zeke e a Kart foi criado, né? Felizmente, o Tony George não manda em mais nada, eu acredito, né?
Ele já estava sendo retirado da Indy já faz algum tempo. Se eu não me engano, até a Vision era da família dele, né? Aquela equipe que o Ed Carpenter corria, o Ed Carpenter que é enteado do Tony George. Em 2006 eu fiquei muito triste quando o Hornet passou ele. Ah, deve estar falando do Marco Andretti, né? Chega Tony George, exatamente. Tony George atrapalhou a Fórmula Indy e ajudou a NASCAR e a Fórmula 1, com certeza. Tinha uma pergunta ali que eu acabei pulando. O Rafael Rum, na sua opinião, quais serão os três primeiros? Cara, difícil. Eu, a semana passada, quem acompanhou as lives aqui, quem acompanha as lives, eu... Falem do som aí, galera, como que tá, se o som tá bom, se o som dos carros tá muito alto, a transmissão na NBC tá muito alta, não sei como que tá, mas quem acompanhou as lives aí, as últimas, eu disse bastante que acreditava num domínio da Penske, num domínio da Ed Carpenter e em um domínio da McLaren. Caí do cavalo, mas caí assim, ó, que não consigo nem levantar, né? Então, errei todos os palpites, eu não queria nem palpitar aqui. Mas eu acho difícil fugir aí da equipe Andretti, né? E vou falar uma coisa, tá? Pode até ser loucura minha aqui, mas eu vou torcer pro Marco Andretti ganhar. Vou torcer para ele ganhar, porque pra Fórmula Indy acho que seria muito bom o nome Andretti vencer as 500 milhas. Quem sabe dar uma guinada na carreira do Marco Andretti aí. E quem sabe ele se torna um piloto competitivo. Ele, na minha opinião, tirando o Zach Witt, é o mais fraco ali do quinteto da Andretti, vamos dizer assim, né? O sexteto, vamos dizer, porque tem o James Hinchcliffe nessa prova. Então eu tô torcendo muito pro Marco, é claro, né, que a gente torce pro Hélio, pro Tony, mas a gente sabe, né, a gente já vem falando ao longo dos dias aí, que é muito difícil uma equipe longe da categoria voltar e fazer corrida boa, um piloto também, o Hélio Castro Neves, que está há 15 meses longe de um carro da Fórmula Indy, é muito difícil ele voltar, não ter aquele contato que o Pagenaud, o Power Newgarden tem, e largar e fazer uma boa corrida, né? Claro que ele tem toda a experiência, o talento, nunca vai faltar, mas o dia a dia ali com a equipe vale muito, e a gente sabe que o Hélio tem um dia a dia voltado diferente com a Penske por conta do campeonato da INSA, né? E o Tony Canaan, né, coitado, a Foyt, por mais que o Matheus explicou ontem que a ABC, que patrocina a Foyt, faz a AJ Foyt comprar um chassi novo para as 500 milhas, a gente sabe que a AJ Foyt é uma equipe muito longe de ser competitiva, né? Então, assim, se a AJ Foyt já é uma equipe de razoável para ruim, imagina eles, uma equipe de razoável para ruim, andando de Chevrolet, né? Então, realmente, daí, aí complica mais ainda. Agora, eu dei um branco na cabeça. A AJ Foyt é Chevrolet mesmo? É, né? A AJ Foyt é Chevrolet. Deixa eu só confirmar aqui. A AJ Foyt é Chevrolet, exatamente. Então, imaginem, uma equipe do nível da AJ Foyt com motor Chevrolet que não tá legal, vai ser muito difícil a gente esperar alguma coisa do Tony Canaan, né? Também torcerei para o Palu e o Carpenter, tá dizendo o Leandro Ribeiro Correia. Cara, o Palu anda muito bem, né? Tá mostrando aí em todo tipo de circuito que realmente ele anda muito bem. A gente já chegou a mais de 100 ali, ó, acompanhando a live. Obrigado, galera. Mas não deixa de dar o like, galera. Clica no botãozinho aí, clica no joinha aí, que você ajuda o blog da Indy, né? A gente tá com 120 curtidas ali agora. O Rei de Copa chegou. Boa noite, amigos da Velocidade. Vamos colocar mais algumas imagens aqui. Vou deixar com imagens no Dazon agora, de quando o Dixon tava. O James Hinchcliffe. O James Hinchcliffe que tá com uma máscara muito engraçada, né? Ele praticamente pediu para imprimir o rosto dele ali, né? O James, que é uma figura, um dos pilotos mais carismáticos aí da Fórmula Indy. Hoje é basicamente, né, ir pra pista. Então, o James tá falando aí, se divertir, o Matheus acredita que esteja fazendo a tradução. Enquanto isso, eu vou lendo as mensagens aqui. O Flávio Roberto Prado mandou 1,90 no superchat. Quem quiser mandar superchat, fique à vontade. A gente precisa resolver esse problema do microfone. Eu tô com um microfone de lapela, um microfone shotgun e um microfone manual. Por incrível que pareça, o manual é o que mais funciona, é o que mais dá resultado. Já chamei até técnico aqui, mas não há um... Eu acho que eu tô com o espírito do motor Chevrolet aqui em casa, não é possível, porque já fiz todos os testes,
Um dia um funciona legal, no outro dia um funciona pior, e não sei o que acontece. Edgar Pedrosa, você acredita que a McLaren chega no top 10? Acredito sim, acredito que chega com o Alonso ou com o Patrício Ward. O Nishan tá ali falando, grande Nishan. Nishan que é do nosso amigo aí, faz muitos anos o Nishan, o James, o Rodrigo, o Felipe Calado, o Virgílio, o Marcos Gonzato, o Eros, tem uma galera aí que a gente tem no chat aí já faz... quase que duas décadas que a gente conversa, né? O Matheus Leite estava explicando campeão, que esse rapaz aí que está saindo da tela, que saiu imagem, da tela, era o spotter dele, tanto o Will Power quanto é Arthur Pigato, Jackson, esse treino que fez simulação de corrida, ele foi meu spotter, né, de light, pra quem não conhece o spotter, ah, algumas traz sim, é uma que mas eu acho que dificilmente a Andretti vai, vai perder essa corrida, viu? A gente que criticou tanto a equipe Andretti aí ao longo dessa temporada, hoje, né, a gente tava falando que a Andretti tava sendo a quarta, quinta força, né, deixando de ser uma equipe grande, a Rahal tava passando eles, a McLaren tá passando eles, e eles acabaram da Fórmula Indy, recuperando-se totalmente em Indianápolis, no local mais importante vezes, do automobilismo. Miranda. Que bom, Jackson, que você tem opção de microfone. É, a gente vai trocando aqui, né? Nem sempre ter opção é coisa boa, né? Porque você pode trocar de um ruim por um péssimo, de um péssimo por um horrível, né? Estavam estreando, então, né? Na verdade, não dá pra saber correndo também. Juntos. É, o Roberto, o pior ano da Penske Andretti, campeão da Fórmula 1, campeão da Fórmula Indy, Adenilton Paiva, com certeza Canal Star, Canal Star Challenges, imagina... De onde essa categoria iria chegar? Hoje o pessoal da Fórmula 1 estava doido e a NASCAR não teria tanta vontade. Da época do Tony George, né? O microfone shotgun você precisa falar muito de perto. Então, na live da quarta-feira ou do domingo passado a gente fez nele e estava muito bom. Motor Brasil, a não classificação da Penske 95 foi um dos motivos para o Alonso Jr. cair na bebida. O Alonso já tinha alguns problemas, inclusive familiares. Aí toda a tradição, esse desempenho da Honda tem a ver com a evolução deles na Fórmula 1? Acredito que são outra equipe de engenheiros, outro tipo de investimento. A Honda, se a gente for ver, ela está bem na Indy já faz muito tempo, né? Todos os títulos, os últimos títulos ali com a Ganassi. É um símbolo das 500 milhas de Indianápolis. A Chevrolet, na realidade, ela sempre esteve bem na Indy. A Honda só não está bem quando a Penske vai bem com a Chevrolet, né? Se vocês pegarem os últimos anos ali, eu sempre tenho dito isso, né? Quem salva a Chevrolet na Fórmula Indy realmente é a Penske. A gente está vendo aí o carro do Takuma Sato, né? Vou pôr mais algumas curiosidades aqui da Fórmula Indy para vocês. Logo nas primeiras edições, justamente vão vendo essas imagens aí, galera, que eu já vou mais curiosidade. Na região, várias fazendas, e isso virou uma tradição, em vez do leite, em vez do champanhe, o leite. E o Emerson Fittipaldi, que ganhou em 89, quebrou esse símbolo tomando suco de laranja. Foi uma polêmica na época e o Roger Penske veio rapidinho, já deu a garrafa de leite para ele. A gente viu a média de velocidade, né, então, do Marco e do. Tanto nas quatro voltas hoje, quanto na velocidade principal de uma volta, né? E a gente está vendo aí o recorde de Indianápolis, né? O Earl Dyke, em 1996, com um chassi Rainer Cosworth, com um chassi Rainer, com motor Cosworth da Ford. Pneus Firestone, um carro de 1995, aqueles que corriam a temporada da Indy em 1995. Infelizmente, só quem é dessa equipe aí saberia dizer de onde que veio esse chassi, né? Esse chassi que poderia ser da Green, do Villeneuve, lá em 95. Poderia ser da própria Chip Ganassi. A gente não faz ideia de quem que foi esse chassi, né? E a gente vê a velocidade ali de 237 milhas .498, a média das quatro voltas 236, o Marco que fez uma média de 231 hoje, né? O piloto que mais fez pole positions na Fórmula, nas 500 milhas, né? O Rick Mears, né? 6 pole positions, aí tem os anos, enquanto eu vou pegando algumas imagens, eu fiz essas imagens aqui ontem, né? A gente tem o piloto aí que mais largou na Fórmula Indy, o patrão do Tony Canaan, né? Ex-patrão do Matheus Leite, o AJ com 35 vitórias largadas na Fórmula Indy, ele que venceu 4 vezes. Aqui a gente tem
os três pilotos que mais venceram, né? Quatro vezes. A gente espera que o Elinho possa tirar uma foto com esses caras aí. Quem sabe, né, no ano que vem ou na próxima segunda-feira, né, se reúnam esses quatro pilotos. E os pilotos que mais venceram em Indianápolis, o Rick Mears, o AJ Foyt e o Al Unser, pai do Al Unser Jr., né? Tenho mais algumas curiosidades aqui para vocês. Isso aqui eu baixei no guia oficial das 500 milhas, tá? Que o pessoal da mídia tem acesso lá no Indianapolis Motor Speedway. Então a gente vai pegando essas informações do guia. É um guia com 433 páginas, 777 pilotos já participaram da Fórmula Indy em Indianápolis, nas 500 milhas. Isso significa o quê? Que domingo que vem esse número vai para 781. E eu queria saber se alguém aí sabe. Eu tinha falado que era 780, mas é 781. O Alex Palu é um dos novatos. O Rinus VK, outro novato. E o Oliver Askew, outro novato. Então eu iria para 780. Mas, na realidade, vai ser 781. Alguém sabe por quê? Enquanto eu pego mais uma imagem, vão tentando falar aí no chat por que vai ser 781 e não 780. Deixa eu ver ali se tem alguém que já chutou ali. Exatamente, o João Luiz já acertou. Patrício Ward, o Pato que não se classificou o ano passado, ele é novato, né? Então o Pato Ward, ele vai ser o piloto número 70, nem sei como que fala em numeral dessa maneira, né? Mas ele vai ser o piloto número 781 das 500 milhas de Indianápolis. Aqui a gente tem o vencedor mais jovem das 500 milhas, né? O Troy Ruttman, 22 anos e 80 dias. Isso foi nas 500 milhas de 1952, galera. Então já faz um tempinho aí, né, que isso daí acabou acontecendo, né? E se a gente tem ele como sendo o piloto mais novo, a gente tem o pai do Al Unser sendo o piloto mais velho a vencer uma 500 milhas de Indianápolis. O Al Unser com 47 anos, quase completando 48 anos ali, né? Aqui a gente tem mais uma tela aqui. Os novatos, né? Quem que venceu no ano de estreia? Então, lá em 1911, o Ray Heron. Em 1913, o Jules Gou. Em 1914, o René Thomas. Em 26, o Frank Lohart. Em 27, George Saunders. Em 28, Lois Meyer. Em 66, Graham Hill. Em 2000, Juan Pablo Montoya. Em 2001, Hélio Castro Neves. Em 2016, o Alexander Rossi, né? Então, a gente já está aí, vai para o quarto ano seguido que nenhum piloto novato venceu, né? Não é tão fácil acontecer isso. Tem o Patrício Ward, tem o Oliver Askew, tem o Rinus VK e tem o Alex Palu, que podem quebrar essa escrita mais uma vez e ser o 11º estreante a vencer na Indy. Agora aqui a gente tem a chegada mais impressionante das 500 milhas, né? O Al Unser Jr. e o Scott Goodyear, uma diferença de 0.043 segundos, né? Em 1992. Essa que foi a menor diferença da história das 500 milhas. Agora já vão preparando aí os chutadores de plantão. Qual que foi a maior diferença da Fórmula Indy? Eu quero ver se alguém sabe aí. Eu já vou pôr essa imagem. Essa aí é famosa, né? Por conta de ser a chegada mais apertada da história. E vamos lá. Vamos para a chegada com a maior diferença da história, né? Que ano substituíram os tijolos pelo asfalto? Esse daí eu não lembro, eu preciso dar uma pesquisada. Eu acredito que quando já tinha a Segunda Guerra, já era asfalto. É dos anos 30, o João Luiz está falando. KKKK. Vamos lá, galera, vamos tentar um chute aí, vai. Que ano que vocês acham e qual que foi a diferença, a maior diferença aí na chegada? É uma vida praticamente se tratando de automobilismo, essa diferença. Muitos aí não vão nem acreditar, mas está no registro. O LG Foss chutaria AJ Foyt. Vamos lá, então. A maior diferença foi em 1913, na terceira 500 milhas, o Jules Gou venceu o Spencer
Wishart, não sei se é assim que pronuncia, né? 13 minutos, 8 segundos e 40 ou 400 centésimos, né? Então, pensa, 13 minutos em Indianápolis, só que também precisava ver quantos minutos, né, que esse carro virava na Indy naquela época, né? Porque se hoje uma volta está ali em torno de 38 segundos, eu acredito que nessa época aí os carros deviam girar próximo de um minuto ou mais uma volta completa na Fórmula Indy. O Nishan está falando, 1992 foi a primeira 500 milhas que eu assisti. E ele está me corrigindo lá, o Nishan, que ele trabalha com números, né? Então é septingentésimo octagésimo primeiro, o Patrício Ward vai ser. Nishan, eu só vi as últimas quatro voltas, apesar de acompanhar a Indy. Ah, tá falando lá de 92. O LG Foz tá falando, tá, não entendi o tá. 13 minutos parece até em rally hoje. João Marcelo, uns 2 minutos. As corridas duravam 6 horas, exatamente. Tinha corridas que durava quase que o dia todo, né? Vamos para mais algumas curiosidades ali das 500 milhas de Indianápolis, né? A Indy 500 mais rápida foi recente, né? Foi vencida pelo Tony Canaan em 2013, né? Com a equipe KV. E 2 horas 40 minutos, né? Nesse carro aí. Um carro com uma pintura muito bonita, mas na minha opinião esse chassi aí vai ser o mais feio da história da Fórmula Indy. Para mim esse carro aí é uma das maiores aberrações da história da Indy moderna, recente, da forma que vocês preferirem dizer. Tô colocando aí na tela a galera que sempre tá ajudando o blog da Indy, né? O Rodrigo BN, Barros Nobre, a Rosita Ruivo, o Emanuel, o Nichão, o Flávio Roberto, o Comatório Brasil, Alexandre Bisolotti, o Júnior Guedes, o José Rafael, o Anderson, não tá aí, o Anderson Girlinzone, né? Mas ele que tá sempre conosco aí, falando de Fórmula Indy, ajudando o blog da Indy. Não, né? Vamos voltar para as imagens do treino, galera. E vão colocando aí. Grande campeão, João Marcelo, esse carro é mó lindão. Não sei se ele está falando sério ou brincando, né? Seus negócios com as fazendas, o Sink Reader, a pista já foi de madeira? Não, até onde eu sei ela foi de tijolos, né? Eu tava lendo no guia, se não me engano, foi... Não me lembro se foi 2,3 milhões de tijolos ou 3,2 milhões de tijolos para cobrir todo o Indianápolis, toda a pista de Indianápolis. Thiago Timóteo, acho que já teve carro da Indy pós-segunda guerra, que usou o motor de um Spitfire. Não, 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 não sei, Thiago. Vou buscar essa informação. Canal Start Your Engines, 13 minutos é coisa de 24 horas. Exatamente, né? Acho que nem nas 24 horas de Le Mans. Acontece isso. O canal Start Your Engines está sempre participando das transmissões no DAZN também. O André sempre fala. Então não adianta você ter um carro muito rápido. O Rogério está dizendo, 1913 era Indy versus motor de GP2. Era um motor de Fórmula 1 contra um motor de Fórmula 3. Vai saindo o carro número 30, o japonês Takuma Sato. E aquela corrida que o Scott Goodyear perdeu no final por ser penalizado por ultrapassar o pace. Primeiro japonês da história. Incrível a burrice. Foi em 95, né? Que ele cruzou na frente do Villeneuve. Em nono, mas a gente lembra que ele que tinha o mesmo patrocinador, agora, né? Da equipe Tasman. Ele que tinha as mesmas cores do André Ribeiro, com um pouquinho mais de vermelho no lugar do azul. Roberto ali, tá com Salviano. Indy também era igual a Fórmula 1 antigamente. Tinha várias configurações de motores. De pneus, e motor, exatamente, como a gente estava falando com o Lucas Cole. No final dos anos 90 ali a gente tinha na kart, Honda, Toyota, Ford, Mercedes. O Fast Nine, Poly Day. Quem será o canal Start Your Engines. E a questão do calor no cockpit, alguém chegou a reclamar da zona. Não vi essa reclamação, o Marshall Pruitt tinha colocado na semana passada que teria uma atualização de refrigeração dentro do cockpit por conta do AeroStream. Eu realmente não vi muita reclamação dos pilotos, né? Por incrível que pareça, em Iowa, naquele dia à noite, estava mais quente do que em Indianápolis dentro do carro. É claro que nenhum piloto chegou perto de fazer uma simulação de corrida, né? Com 200 voltas. Até onde eu vi hoje,
O piloto que mais tinha andado ali, se eu não me engano, era o Alonso, milhas. Com 108 voltas. Primeira volta, 230.805. 110 ou 111 voltas. Então, a gente só vai saber do calor mesmo tempo no domingo que vem, né? E a gente também torce para que não chova, né? Agosto lá nos Estados Unidos é verão. Então, a gente não nem faz ideia do que esperar para Indianápolis no próximo domingo. Na semana que antecedeu os treinos das 500 milhas, o Hélio Castro Neves colocou uns vídeos nas suas redes sociais que caiu um temporal lá perto de Indiana, né? Até passou em vários jornais aqui no Brasil que a região do meio-oeste americano lá sofreu com os tornados que tinha lá na região de Indiana, de Ohio. Galera, 147 curtidas, galera. Vamos curtir o vídeo aí. Tem uma galera que chegou agora aí que não curtiu o vídeo ainda. Essa live aí tem que chegar nas 200 curtidas hoje, como foi a live da semana passada. Muita gente aí fica assistindo, eu sei que às vezes a pessoa coloca lá na sua Smart TV, no Google Chromecast, e fica, dá trabalho, né, curtir, é mais fácil quem tá aí no celular, quem tá no computador, mas a gente sempre pede aí, galera, você que gosta da Fórmula Indy, você que, um dos meios que você assiste a Fórmula Indy é aqui no blog da Indy, eu acredito que não custa nada deixar o joinha ali, né, então a gente tá sempre pedindo pra curtir, porque a gente tá sempre querendo que nossos vídeos sejam bem visualizados, né? Até para influenciar mais pessoas a gostarem da Fórmula Indy. O LG Foz, a previsão para domingo já, máxima de 28 e mínima de 16. Acredito que não foge muito do que seria em maio, né? O Maurício Andrade está dizendo boa noite ali, o João Marcelo está falando ainda bem. O Maurício Andrade está falando Lucas Cole. Thiago Timóteo, tecnicamente Honda da Indy tem ligação com a Honda da Fórmula 1. Os turbos compressores têm transferência de tecnologia. Lembro que a volta da Honda na Fórmula 1 tinha mecânico do motor da Indy no box da McLaren. Hoje, legal, eu não sabia dessa informação. Com certeza é uma boa referência. Que legal. Já parece que, o Rogério Scanavaca, áudio de transmissão alto. O áudio da Dazon deve estar falando, mas parece que o Sato teve um... Deixa eu baixar um pouco, eu baixei um pouco ali. Vamos ver mais as perguntas aqui. O Rei de Copas, a AeroScreen parece aquelas viseiras de proteção do coronavírus. É uma coisa que eu acho engraçada, eu não sei se alguém anda de kart aí, alguém que está acompanhando aqui a live, não sei se vocês andam de kart, de indoor ou de qualquer coisa. É o Kleber Henrique, boa noite, Jackson. Boa noite, Kleber. Obrigado aí por prestigiar. Não sei se vocês andam de kart, eu só não entendo, os pilotos poderiam fazer as entrevistas de balaclava, né? Acho que é bem desagradável tirar a balaclava, colocar máscara, pega uma máscara, a mão que estava passando no carro, no volante, porque rela ali, encosta ali no AeroScreen, né? Então eles podiam fazer as entrevistas de balaclava. E realmente, né? Que proteção essa do AeroScreen contra o coronavírus, né? Vamos ler mais alguma pergunta. Leandro Ribeiro. Essa prova deveria ser a última da temporada, se possível depois do fim da Fórmula 1. Todo mundo pararia para ver. Atualmente é junto com a prova de Mônaco. Então, agora, essa... Eu vou cortar aqui para mim um pouquinho. Esse ano, já estava definido que as 500 milhas de Indianápolis ia ter a data original, mas Mônaco ia ser adiantada em uma semana. E no ano que vem, Mônaco vai ser dia 23 de maio e as 500 milhas dia 30 de maio. Então, aparentemente, nos próximos anos, Mônaco e Indianápolis não vão bater mais as datas, não serão nos mesmos dias. Não sei se foi intenção realmente de uma preservar a outra, mas esse ano e ano que vem, Mônaco vai ser uma semana, seria, né, esse ano que não teve Mônaco, seria uma semana antes, e ano que vem vai ser uma semana antes Mônaco com relação à Indy. Com relação a esperar a temporada acabar, como foi a opinião do amigo ali, é um pouco complicado, né? Porque por conta que a Fórmula 1 vai acabar em dezembro. Então, deixar a Indianápolis lá para o final, a gente sabe que a Fórmula Indy ela tem um calendário voltado muito para o público interno dos Estados Unidos. E o que, que acontece? Esse público interno ele também consome a NFL. Então, a NFL que começa agora, né? Em agosto, setembro, por isso que o calendário da Indy é compacto, é enxuto, para não bater lá com a programação dos outros esportes. A gente tem a NBA, que o pessoal ama lá nos Estados Unidos, a NFL, a MLB, e agora tem a Major League Soccer, né? A MLS, né? Ou MLS, né? Como vocês preferem pronunciar.
Então, o futebol também está crescendo lá nos Estados Unidos. É mais um fator competitivo para a Fórmula Indy, né? Mas quem chegou agora aí, galera, já peço mais uma vez, curta a nossa live, deixa o joinha aí. E para quem chegou agora também, informação de hoje, eu pesquisei lá no site da Band, realmente as 500 milhas de Indianápolis serão exibidas na TV Bandeirantes ao vivo para todo o Brasil. As 500 milhas que tem largada prevista para as 15h30 do domingo que vem. Então, 15h15 a Band vai abrir a transmissão e o Gentleman Start Your Engines vai ser ali por volta de 15h22 e 15h30 a gente tem a largada das 500 milhas de Indianápolis. Vou fazer uma pausa aqui para beber uma água, deixar o vídeo passando ali para vocês. Vão mandando as mensagens, galera. Vão mandando as mensagens que eu vou lendo. Vou subir o som aqui para vocês. Vai vindo para abrir a volta o seu filho, o bom piloto, Brandon Hall. Primeira volta de aquecimento dos pneus, segunda já de aceleração para embalar, para abrir as quatro voltas. Vem Ray Hall, traçado um pouquinho diferente, veio mais por dentro. Carro solto ali na reta, para aproveitar o embalo dessa velocidade. Bandeira verde, abre aí a classificação, Graham Hall. Na volta de aquecimento ele foi 211.85 contra 214 do Takuma Sato. Volta que não vale, mas apenas uma referência para a gente acompanhar aqui os tempos da primeira volta. Vem rasgando a reta, 232 milhas, chegando na curva 3, quinta marcha, curva 4, vem mais por dentro, deixa o carro mais solto ali para completar a primeira volta, Graham Ray Hall, fecha a primeira volta. Vou pôr algumas imagens aqui do mídia da IndyCar oficial. Vocês vão curtir aí o som, que eu consigo pegar esse vídeo aí lá do mídia da IndyCar, por ser credenciado lá no site. E olha que legal, o som limpo, só dos carros. Esse vale a pena deixar no último, né? Vão curtindo aí, que eu vou dominar. Gostava muito no Ryan Hunter Ray para fazer a pole position hoje, sabe? Um piloto super experiente, com um carro muito competitivo, né? Eu acreditava bastante no Ryan Hunter Ray e tanto ele quanto o Rossi não tiveram bons desempenhos, né? A gente vê aí o carro do Rossi, né? Ele que voltou com as cores originais da transmissão dele, né? Da marca, né? Um carro que eu acho muito bonito, aí a gente vê o Lewis VK, uma surpresa na minha opinião, o Lewis VK, um piloto novato que não estreou bem no Texas, né? Numa equipe que não é considerada de ponta, o Lewis VK, que eu acho que tem um equipamento muito similar ao Alex Paloma da Yorkine, e por muito tempo eu acreditei que esse rapazinho aí seria o pole position das 500 milhas, né? O Scott Dixon, achei que ele ia ganhar a pole hoje, né? Porque sabemos que Indianápolis qualquer coisa pode ser dito ganhar, né? Pole e tudo mais, né? Então a gente vê aí a declaração do
Yeah, we can play tomorrow. That's the fun part. Tomorrow's going to be definitely a different day, so we've kind of been already thinking about that, and it's going to be 10 to 15 mile an hour wind, which makes it hard when you're at these downforce levels. So we're going to be playing with four, you know, three of our teammates, Dixon. Eu quero voltar aqui por conta que alguém perguntou com relação à velocidade. Então a gente vê aí, ó, quando faltavam 4 minutos para terminar a prática de hoje, a volta mais rápida em corrida tinha sido do... Em simulação de corrida tinha sido do Hélio Castro Neves, 224.067 milhas, motor Chevrolet. Dixon, Hunter Ray, Ferrucci, Dale, outro Chevrolet, Ericsson, Honda, Howard, Chevrolet, Carpenter, Chevrolet, Alonso, Chevrolet, Rossi de Honda, Power, 11º. Então a gente viu ali que em velocidades mais baixas, a Chevrolet conseguiu, não vou dizer equiparar a Honda, porque tivemos muitos carros ali da Honda, mas e no grid tem mais carros da Honda do que da Chevrolet. Mas a gente pode sim dizer que vai ser uma briga mais justa, e talvez... Deixa eu voltar a imagem aqui para mim, já leio no chat lá. Talvez essa explicação que o Matheus Leixe comentou do aumento da potência do boost lá do turbo, do motor, de 1.5 indo para 1.8, não sei que configuração que é essa, como que fala ali depois, né? Qual característica que é correto falar 1.5Q, 1.8Q. Mas enfim, esse aumento que teve, talvez... o motor Honda se adaptou melhor com esse upgrade, vamos dizer assim, com relação ao aumento de potência do que o motor Chevrolet. A gente pode ter uma surpresa, como a gente viu o Elinho ali de volta mais rápida, eu acho que antes aqui tem as médias, vamos ver aqui. Aqui ainda está na volta mais rápida. Vamos ver média, se fala de média. Ó, o piloto que mais estava andando mais ali era o Patrício Ward, 110 voltas, o Alonso 108, então a McLaren realmente comeu borracha ali, né, mais de 200 voltas com esses dois pilotos, né, e o Esco ali com 96, ó, então a McLaren, só hoje a McLaren andou mais de 300 voltas, né, em Indianápolis, mas eu queria achar um outro dado aqui, que eu acho que não vai ter aqui. Só está a volta mais rápida do Pratice. Então, a gente pode esperar, sim, alguma coisa aí da Chevrolet para domingo. Vamos continuar com a transmissão do DAZN aqui. Sabia realmente como isso aí. O Rossi ia fazer. Entretanto, parece que o Dixon fez um ótimo tempo. Vou ler algumas perguntas ali. Galera, 170 curtidas ali, vamos curtir aí quem chegou agora, mais de 100 pessoas acompanhando a live. João Marcelo, em ritmo de corrida, a Chevrolet parece estar parelho com os Honda. Gilmar Medeiros, horário da classificação foi o mesmo que irá ser a corrida? A classificação foi um pouquinho antes, né? A classificação começou horário de Brasília 2h05, a corrida vai ser 15h30, 3h30. No domingo que vem. Quando estava acabando o Fast Nine, se fosse no mesmo dia, começaria a corrida. O Juliano está dizendo ali, 21.7 PSI é igual a 1. Bar. Pode ser então. Obrigado, Juliano. O LG Foz, estou achando que o Elinho tranquilo para a posição de largada. A gente sabe que etapas em ovais longos, posição de largada não quer dizer muita coisa, né? Nas primeiras 40, 30 voltas ali, quem tem um carro competitivo largando de último, pode estar em primeiro, né? Thiago Timóteo, Honda tem que reduzir potência em corrida para não quebrar. A gente não teve nenhuma... Não me lembro se tivemos quebra em Iowa, né? Eu acho que não teve... A gente está tendo bem poucos problemas de motores, né? São bem poucos. A classificação passou no Band Sports, sim, passou no Band Sports e no DAZN. Rei de Copas, TV aberto, Band às 15 horas do próximo domingo, 15h15 inicia a transmissão da Band. Não sei com qual equipe que eles vão, se vai ser com o Celso Miranda, o Carcassi e o Molina. Acredito que sim, né? Acredito que vai ser uma transmissão conjunta do Band Esportes com o Band. O Roberto tava, não vai quebrar a caneca, nem tem mais a caneca, aquela foi a última, né? A gente que vai sortear uma canequinha aqui, eu vou mandar fazer as canecas essa semana. Mandar fazer uma para mim, fazer mais umas duas, três aí,
para a gente sortear as canecas aqui para quem é membro do blog da Indy. Quem quiser ser membro, é só clicar ali no Seja Membro. Plano R$1,99 Indy Lights e R$2,99 o Indy Car. Você acaba ajudando o blog da Indy, né? A gente sempre fala, ajudar financeiro aqui é para ajudar a comprar material para melhorar, fazer as lives. É o Roberto Salviano. A Indy quer a entrada de mais motor na categoria e a entrada de mais um chassi na categoria, respeitando as medidas de configurações. Eu torço também para que venha outras montadoras, outras construtoras, mas a gente sabe que com onde vai ter a competitividade, os custos irão aumentar. E aí eu não sei até que ponto essa questão do coronavírus, a recuperação da economia mundial, vai ajudar nesse quesito. Então, como eu venho falando há bastante tempo aqui, desde a primeira live, mantendo-se 24, 23 carros no grid no meio do surto do coronavírus, para mim é uma vitória incrível a Fórmula Indy ter esse grid. E o Roger Penske usou de todas as suas táticas para conseguir esse 32º carro, que é o James Davison, e o 33º carro, que é o carro da Dragon Speed, e além dos dois da Dreyer, né, que seria o 29º e o 30º, cara, ter 33 carros no meio de uma crise mundial dessa daí, é mais uma vez a gente tem que tirar o chapéu pro Roger Penske e agradecer ele de estar à frente da Fórmula Indy, das 500 milhas. Se não fosse o coronavírus, olha, eu acredito que a gente poderia ter umas 37, 38 entradas aí na Fórmula Indy. A gente ia ter essa Dragon Speed participando de mais provas. A gente ia ter a Carlin com mais algum carro, talvez um ou dois, né? E como eu disse em lives anteriores, se a Dragon Speed e a Bird, com parceria com a Bellard e a Dale Coyne, não tivessem colocado mais um carro, eu acredito sim que o Roger Penske queria colocar um quinto carro aí para qualquer um. Se a gente, essa parte de bastidor ninguém fica sabendo, mas eu acredito que com certeza o Roger Penske que está bancando o carro da Dragon Speed e o carro da Dale Coyne, porque não tinha, assim, eles queriam ter participado lá atrás, no começo da temporada, mas não tinha previsão para eles participarem. E para não fugir da tradição, de não ter os 33 carros, ele deve ter dado um jeito. Eu estava pesquisando essa semana para falar para vocês aí, a última vez que nós tivemos uma 500 milhas sem ter 33 carros no grid foi em 1947, onde nós tivemos 30 carros no grid. E a última vez que nós não tivemos 33 carros, mas aí sim foi para mais, em 1997, logo depois da fusão ali da kart com da cisão da kart com a IRL, a gente teve 35 pilotos na Indy 500 de 97. E também em 1979, quando deu problema da USEC com a kart, tivemos 35 carros no grid lá em Indianápolis. A primeira Indy 500 nós tivemos 40 carros, foram 40 pilotos estreantes. E depois nos anos seguintes ali o grid ficou em 26, 25, 23, até que em 1937 ou 38, acho que o penúltimo ou último ano antes da Segunda Guerra começou a ter aquela regularidade dos 33 carros e ficou a tradição aí. Tem imagens do acidente do Dixon. Se eu não me engano, não foi bem um acidente. O Dixon rodou. Parece que tem uma imagem aqui, sim. Deixa eu colocar aqui. Foi apenas um momento que o Dixon acabou rodando. E o Colton Herta também rodou dentro dos boxes. Eu até fiquei de baixar essas imagens, mas foi meio corrido hoje. Ó, vamos lá ver se é aqui. Aqui, ó. Foi nesse momento aqui, ó. Foi hoje à tarde. Mas o Dixon, até onde eu sei, ele não bateu. Né? Então, ó. Ele rodou na saída da curva 4. E vocês vão ver a imagem do Colton Herta rodando dentro dos boxes. Na onboard. Ó. Mas foi bem de leve. Aqui tem uma imagem bem bacana da família do Linus VK. I'm happy, so yeah.
Então, galera, vamos ver ali como que tá. 184 curtidas, falta 16 curtidas pra gente chegar nas 200 e falar boa noite aí, né? Acho que a gente já falou bastante, já falamos de todos os assuntos, né? Qual que é a surpresa pra vocês aí? Me digam o que, que foi de surpresa. Claro, já tirando tudo que a gente falou, né? O Alonso, mesmo com o problema do motor Chevrolet, vocês, o que, que vocês acharam da colocação do Fernando Alonso? Um Santino Ferrucci que poderia estar numa posição melhor? O próprio Simon Pagenaud, mesmo com as Penske e a Chevrolet não estando tão legal, vocês acreditavam no Simon Pagenaud um pouquinho melhor por ter sido o atual vencedor das 500 milhas de Indianápolis? Enquanto isso, eu vou deixar mais algumas imagens no DAZN, né? Do treino de classificação de hoje. Agora a gente só tem atividade na pista em Indianápolis na próxima sexta-feira, no Carburation Day. Não vai ter a competição de pit stops, vai ter apenas uma prática de uma hora, o último ajuste dos carros, o último acerto dos pilotos para a largada no domingo. Então, sexta-feira. Essa semana os pilotos viajam. Não sei como que vai ser com relação à questão do coronavírus. Mas tradicionalmente os pilotos, cada dois, três pilotos vão para um canto dos Estados Unidos, vão para uma região dos Estados Unidos divulgar as 500 milhas de Indianápolis. No sábado a gente tinha a festa da parada lá em Indianápolis, né? Mas esse ano tudo ficou diferente, vocês veem as arquibancadas, tudo vazio, e a gente espera que ano que vem sim a festa seja completa, né? Surpresa positiva, Alex Palu tá falando ali, o Arthur Pigato, LT Games, Alonso e Castro Neves, boa sorte, hashtag, Kleber Nunes, a principal surpresa, o VK também, por um momento ali, eu achei que o VK iria conseguir levar um Chevy na primeira fila da Fórmula Indy, da largada das 500 milhas. O 10 Júnior, o Leish nunca mais corre na Indy, não, o Leish não tem mais carros, né? Maurício Andrade, e as miniaturas, Jackson? As miniaturas a gente compra no eBay, no Mercado Livre, né? A galera tá sempre perguntando as miniaturas, que realmente são bem legais. O canal Start Your Engines. Rodar e não bater tem que ser um bom, hein? Melhor que isso é o Spin and Win. É rodar e ganhar. O do Bob Hayhall, ele deve estar falando, lá em 86. Eu tinha uma imagem aqui daquela Indy Lights lá, que a gente estava falando com o Lucas Cole. Eu vou até ver se eu acho aqui enquanto isso, vão comentando aí, uma imagem muito legal que aconteceu no ano passado. A gente viu aquela pancada da Indy Lights, mas já que falaram de rodar e não bater, eu vou tentar achar essa imagem aqui, que eu já tinha excluído, mas eu vou colocar ela de novo aqui, ó. Indy Lights do ano passado. A gente viu aquele super acidente, né? Quem não viu, vai ver de novo. A gente tava falando com o Lucas Cole, né? Companheiro de equipe do Lucas Cole, que vai ter o acidente. Um acidente bem feio para ser da Indy Lights, né? Para vocês verem como que esses carros andam muito rápido, né? O carro ali meio que se desintegrou, quase que se desintegrou, né? Caixa de câmbio para um lado, chassi para o outro. Mas eu vou adiantar aqui e mostrar uma rodada para vocês. O Lucas Cole tava essa aqui, ó. Olha a habilidade dos dois pilotos, né? O Askew, que acabou ganhando essa corrida de Indy Lights, a Freedom 100 do ano passado. Vai ser agora ali na curva 1. O piloto do carro amarelo com o carro que está passando ele do lado agora. É o Robert Mejnes. Olha, ele não vai bater. Ele vai segurar. Incrível, cara. Habilidade pura. O Colton Herta estava nessa transmissão. Ele que já estava na IndyCar. Vai ter alguns replays aí, vocês vão ver como que o cara segurou, e o próprio carro amarelo ali do acabou ajudando, ó. Era uma sexta-feira, né, dia do Carb Day. Claro que a velocidade nem de perto é
o que tem na Fórmula Indy, mas como a gente viu o Lucas Cole falando aqui, a gente tinha, nesse momento aí, os carros estavam a mais ou menos 305 km por hora, que ele falou que os carros da Indy Lights chegavam no máximo a 205 milhas por hora durante a corrida. Vou voltar lá para o Ryan Hunter Ray. Enquanto isso, eu leio as últimas mensagens. 196 curtidas. Cadê a ducentésima curtida aí, galera? Vamos, só falta 4. Arthur Pigata. VK e Esk, o talento da nova geração, junto com o Ward. Eu disse isso na live da semana passada. Os três novatos são muito bons. Não tem bração mais na Indy. Não tem nenhum piloto bração. Jackson, você lembra daquela manobra do Greg Moore? Qual manobra? Ele deve estar falando da final da Rio 400 de 98 em cima do Zanardi. Lucas Cole é brasileiro? Sim, o Lucas estava falando com nós até agora há pouco. O Rogério, a McLaren pode levar a tecnologia da Fórmula 1 para desenvolver o carro da Indy? Túnel de vento? Não, até porque quem desenvolve o chassi é a Dallara, né? Mais perguntas. A rodada do Dixon quebrou, lembrou o do Piquet em 92. O mesmo ponto, se não me engano. Então, Kleber, eu não vi a rodada por inteira. Eu vou até tentar baixar. Eu vou baixar essa parte aí do treino lá na NBC Gold Sports. Para quem pergunta ainda, como que você vê o treino da Indy, tal. Já expliquei, mas explico de novo. Os treinos a gente tá vendo pela NBC Sports Gold lá dos Estados Unidos. A gente comprou um acesso lá na NBC, $50 no ano, para ter todos os treinos da Fórmula Indy, tanto classificação quanto treino livre. E a gente comprou um VPN também, para quê? Para a gente poder entrar com um IP lá dos Estados Unidos, para que daí sim a gente possa ter acesso. Então, quando você perguntar, para que a gente seja membro, para que Superchat, os anúncios do AdSense, é para esse tipo de coisa. Todo dinheiro que entra aqui no blog da Indy do canal é em retorno a vocês que acompanham o blog da Indy. Por que a gente tem esse monte de imagem? Por conta disso. Todo investimento que é feito aqui no blog da Indy é com relação a você ser membro do canal, anúncios do Google AdSense. Por isso que eu peço, se você não pode ajudar sendo membro, curta, faça nossos vídeos viralizarem, tá? Então a gente precisa de crescer mais para poder entrar mais recurso do Google AdSense, né? Que são essas propagandas, esses anúncios que aparecem aí em alguns anúncios do Google, do YouTube, e com esse pouco, porque nosso canal é pequeno, né? Com esse pouco dinheiro que entra, a gente acaba comprando um microfone, a gente acaba comprando uma webcam. Tô precisando de uma Logitech. Se alguém tiver uma Logitech aí, galera, parada aí no canto, pelo amor de Deus, me venda, porque eu tô fazendo a minha live aqui com a câmera do meu trabalho, que se quebrar eu tô ferrado nesse momento. Uma Logitech tá custando mais de R$1.000, né? Por conta que a fronteira lá com o Paraguai está fechada, né? Já falei isso na última live. Então, quem tiver uma Logitech aí, entre em contato comigo que a gente negocia, porque muita gente nem usa webcam, né? E nesse momento o webcam, em alguns momentos do trabalho, acabou sendo um artigo de luxo por conta dessa questão da pandemia. O Gabriel S. Não foi o Papes que deu uma corrigida dessas uma vez na reta de Homestead na época da kart? Cara, acho que não foi o Papes. Foi sim. Foi o Papes numa classificação, exatamente, em 2000, no ano que ele venceu. Foi o Papes, sim, na Rei Hall número 7 da Miller, né? Boa lembrança. Foi uma que o Mark Blundell não conseguiu e se espancou no muro. Foi num treino, não lembro se foi classificatório ou livre, mas não foi na corrida. Foi um, realmente, procurem aí, quem quiser achar essa manobra do Gabriel S., digita aí, kart Homestead 2000, aqui no blog da Indy que você vai conseguir ver essa corrida. Eu não lembro se foi no meio da transmissão, foi uma das poucas corridas que o SBT passou ao vivo. O Maurício Andrade, você conhece o Jorge Pezzolo? Eu conheci o Jorge Pezzolo, né? Se for o mesmo que a gente tá falando, né?
Infelizmente, até onde eu sei, ele acabou falecendo algum tempo atrás, né? Eu conheci ele na São Paulo Indy 300, ele que tinha um canal, né? O Pesolo TV, alguma coisa assim, né? E eu conheci ele na São Paulo Indy 300, assim, a gente conversou bastante lá. Ele que era muito fã da Fórmula Indy, e ele participava do Café com Velocidade, lá do Thiago Raposo, da Bárbara, esqueci o sobrenome da Bárbara, né? Esqueci o sobrenome dela. Sempre tinha uma galera que cobria a Fórmula Indy, né? E eu espero que alguém, galera, comece a cobrir a Fórmula Indy, porque já faz um tempo que eu falo que vou parar com o blog e não chega ninguém aí pra dar uma mão, né? Eu não vou poder ficar pra sempre aqui falando de Fórmula Indy, né? Então, eu espero que apareçam outras pessoas aí que ajudem a falar de Fórmula Indy, né? Porque é difícil fazer tudo sozinho. Quando a gente fala assim, ah, o blog da Indy, galera... Eu sempre costumo falar, o blog da Indy é só esse cara aqui, ó, e vocês que me ajudam a fazer as lives, trazer conhecimento, trazer informações, né? Então eu espero aí que outras pessoas comecem a cobrir a Fórmula Indy, porque o blog da Indy, lá atrás, quando a gente começou com o site blogdaindy.com, que a gente foi para São Paulo Indy 300, fomos credenciados como jornalista, tudo mais, eu fechei o site ao final daquele ano, né, por conta de outros compromissos profissionais, e em 2018 eu reativei o YouTube, né, eu sempre colocava corridas, né, mas reportagens, matérias, vídeos, a gente começou a fazer em 2018, tem vários vídeos com o Theo José, com o Felipe Giafone, esse ano a gente já conseguiu com o Raul Boese, o Christian Fittipaldi, Bruno Junqueira, essa semana quero ver se pega alguns depoimentos desses pilotos, né, então a gente tá... Vai assim, não vou dizer que vai cansando, né? Mas fica pesado fazer tudo sozinho, né? E a gente precisa aí de mais pessoas cobrindo a Fórmula Indy, como a gente estava conversando com o Lucas. Realmente fica difícil por conta que é prazeroso fazer tudo isso daqui. Só que assim, se a Fórmula Indy passasse na TV aberta, com certeza a gente teria o dobro, o triplo de audiência que a gente tem aqui no blog da Indy, né? Teria muito mais pessoas acompanhando. Esses dias eu estava conversando com o Nishan, né, sobre isso, né? A questão de quantidades de pessoas que assistem às lives, né? Ó, a gente está com 116 pessoas ali num domingo, praticamente 23 horas da noite, né? Vocês, eu agradeço mais uma vez, né? Peço mais uma vez que quem não curtiu, curta aí o nosso canal, né? Então, assim, a gente vê canais ali famosos como o Grande Prêmio, o Lito Cavalcante, o Reginaldo Leme, o Motorsports, que agora chegou no Brasil já tem uns 2 anos, então que são, vivem disso, são empresas, são CNPJs, né? A gente aqui, pessoa física, a maioria que sabe, eu sou professor, né, de educação física, então assim, a gente faz o blog, né, com amor, por tempo, né, porque a gente gosta muito, então assim, a gente faz o que dá, né, a gente... ao tempo que sobra, né, a gente acaba fazendo isso aqui, só que como eu sempre digo, né, talvez é por isso que sai um negócio legal, tão bem feito, porque a gente não faz aqui com cobrança, a gente não faz, ah, você vai ter que cobrir aquela categoria chata, não, a gente tá falando da Fórmula Indy porque nós amamos, porque nós gostamos. Vamos ver as últimas partes ali, eu vou deixar essa imagem aqui mais uma vez, do público lá nos Estados Unidos acompanhando o trem, a classificação lá fora. Eu que tenho essa mania de sempre falar errado, né? Eu falo treino em vez de falar classificação ou qualificação. Gilmar Medeiros, e por onde anda o Willy Herman? O Willy Herman, esses dias, ele até curtiu a página do blog da Indy lá no Facebook. Quem não curtiu a página do blog da Indy lá no Face também pode curtir. Ali o LT Games está falando todos os canais, exatamente, o Ressaca F1, o Projeto Motor, tem muitos, muitos, muitos canais, né, o Boteco lá, F1, que são muitos canais, né, que cobrem a Fórmula 1, mas a gente fala única e exclusivamente de Fórmula Indy, né, e como eu estava falando com o Nishan, a gente, na minha opinião, mais de 50 pessoas já é uma audiência muito boa aqui nas lives. E a gente está passando de 100 toda a live agora, né? É o Rogério Scanavaca. Desculpa, mas seu sobrenome é meio trava-língua para mim falar. Com o canal do YouTube, você consegue credencial para Indianápolis? Acho difícil, mas a gente tenta parcerias para o ano que vem. E a minha ideia em ir para Indianápolis...
até falei com o Nishan, né, essa semana. Eu sempre tô conversando com o Nishan, porque ele manja bastante aí das partes dos travel, né, das viagens aí. Então, tava falando com ele que a minha ideia era fazer todo aquele tour lá por Los Angeles, Long Beach, depois que eu ia para Indianápolis, né, ia para Chicago também, e ia fazer tudo que tem a ver com corrida, eu ia fazer um passeio justamente automobilístico. Como mudou pro ano que vem, galera, eu já vou contar uma coisa aqui para vocês em primeira mão, então. A minha viagem seria de 11 dias para Indianápolis. Então, o que, que vai acontecer? Eu já mudei, né, a passagem, eu iria pela Aeroméxico, ou espero ir pela Aeroméxico ano que vem. Eu vou sair numa quarta-feira à noite do Brasil e vou chegar na quinta no México. Vou parar em Mexico City, na cidade do México, e vou ficar 12 horas lá na cidade do México. A minha ideia é o quê? É ir no Hermanos Rodrigues, fazer algumas reportagens lá, porque já tivemos Fórmula Indy lá. Aí vou para Los Angeles. Em Los Angeles eu só desço do avião, vou pegar outro avião e vou para Indianápolis. Já vai ser sexta-feira. Por conta disso, eu vou perder provavelmente o Carb Day, né, na sexta da semana que vem. Aí no sábado eu vou lá no Indy Legends, né? E depois no domingo assisto as 500 milhas. Na segunda é feriado, Memorial Day, né? E daí o que vai acontecer? Vou tentar fazer o que tiver para fazer, reportagens lá em Indianápolis. Na segunda, se o museu for aberto, eu vou, faço reportagens lá no museu de Indianápolis. Se for fechado, eu vou na terça. Então, segunda e terça eu ficarei em Indianápolis. Isso eu tô falando pro ano que vem, tá? 2021. Aí, quarta e quinta, ou terça, quarta e quinta, o que, que eu vou fazer? Eu e meu sobrinho vamos pegar um carro, alugar um carro, e daí a gente vai pro meio-oeste ali perto. Então a gente vai pra Road America, a gente vai pra St. Louis, a gente vai pra Chicago, a gente vai pra toda aquela região ali onde tem pistas, a gente vai pra Milwaukee. Então a gente vai fazer várias e várias reportagens ali naqueles circuitos que já fizeram parte da Fórmula Indy. E depois, no outro final de semana, o meu voo é em Los Angeles no domingo à noite. No outro final de semana, a gente tem rodada dupla em Detroit. Então eu vou conseguir assistir uma corrida em Detroit ainda. A corrida do sábado eu consigo assistir. Então, ano que vem, galera, se preparem que vai ter muita, muita coisa legal aí aqui no blog da Indy TV. A gente já passou ali de 220 curtidas, né? A gente teve dois ali que não gostou da live. Às vezes a pessoa fala, ah, mas assim, é dois haters que não gostou. Não é que não gostou da live, o que pode acontecer? Às vezes quem se inscreveu no canal, vamos supor, alguém tem muita gente aqui dos Estados Unidos que segue o canal do blog da Indy, por conta que lá eles não estão tendo muito conteúdo, porque fica tudo na NBC Gold. Então tem muita gente de fora que assiste o blog da Indy aqui. Aí o que acontece? O pessoal lá de fora vê um cara falando em português e ele que está inscrito, ele acha que está passando corridas ali no blog da Indy. Na realidade não está, a gente está fazendo a live, a gente só está colocando algumas imagens. Aí o cara está esperando que passe alguma corrida inteira. E daí, de repente, ele se depara comigo, né? Então daí, ele, porra, achei que era o treino, achei que era uma corrida, alguma coisa assim, né? E não só dos Estados Unidos, como de outras partes do mundo, né? E às vezes até alguns também desapercebidos ali, aqui do Brasil, que tá achando que é um treino ou uma corrida. Hoje que eu coloquei o treino, a classificação do Poly Day de hoje, teve muitas pessoas que ficavam lá, ah, a corrida, nossa, quem que ganhou a corrida? Cara, a corrida é semana que vem, só que as pessoas não param nem para ler o título. A falta de informação no Brasil hoje é uma coisa incrível, por isso que a gente tem tantas fake news por aí, né? Então, assim, é importante, né, se informar um pouquinho, né? Feito o desabafo aí, galera, eu acho que é isso, né? Vamos ler as últimas perguntas aqui. Pena que o Montoya saiu da Indy. O Montoya, eu acho que ele tá mais gordo do que eu, cara. Eu não sei nem se o Montoya cabe num carro de Fórmula Indy mais. O Ricardo, parabéns, amigo, pelo canal. O LT Games já falando do Montoya. O Start Your Engines falando que inveja. Acho que de ir pra Indianápolis. Então, Start Your Engines, mas esse ano acho que você é cara minha ida pra Indianápolis. Porque faz 20 anos que eu tô esperando ir pra Indy 500. E bem nesse ano aconteceu tudo isso com o mundo, né? O LT Games, 2002 no Pike Pix, faz tempo que eu vi. Ah, então, a gente tem essa corrida lá no blog. O Arthur Pigato, VK não foi surpresa, talento demais, equipe.
É, te disse na live de sexta, Jacques. Verdade, ele já apostava no VK, né? E pra mim foi muita surpresa, tanto ele quanto o Palu, né? Porque eles andaram lá no Texas e eles bateram, né? O VK bateu no muro e na volta da pista ele acabou acertando o carro do Palu. E nisso os dois novatos saíram da corrida do Texas. Eu acho que foi na volta 52, alguma coisa assim. E o Oliver Askill continuou a corrida. O Oliver Askill chegou em sétimo ou oitavo na prova do Texas e foi o melhor estreante. No entanto, o VK e o Palu vêm mostrando muito bom resultado. Os três, na realidade, né? Como eu disse anteriormente, os três vêm falando. O LT Games tá falando, não tá gordo não. Não sei se é eu ou o Montoya, né? Mas, enfim, na minha opinião, eu e o Montoya estamos gordos. Por isso que o Montoya só cabe no carro do Insta, né? É, Ricardo, seria legal fazer um ranking histórico da Indy. É, mas é que tem muita... É que assim, né? É fácil fazer dados, trazer dados da Indy de 79 para cá, de quando era kart, e depois de 96 com a IRL. Tem muitas coisas que se... Não vou dizer que se perderam, mas tem muitas coisas que não são tão fidedignas com relação aos anos iniciais lá da Fórmula Indy, né? De 1911 ali até 1939, no início da Segunda Guerra Mundial. É o Cléristo Leal Lacerda. Essas réplicas miniaturas são simplesmente magníficas. São carros de qual temporada? Tem de várias temporadas. Todo mundo pede para me mostrar as miniaturas aqui, né? Eu sou meio desastrado com algumas coisas. Essa aqui é uma das mais bonitas, né? O carro do Paul Tracy, da Green, de 1996. Né? Eu tô sempre trocando elas de lugares aqui, né? O carro do Papis. Ah, eu não sei se foi o Arthur Pigato ou alguém que falou. Foi com esse carro aqui da Hayhaw que o Papis fez aquela manobra lá, né? Essas miniaturas da Action, na minha opinião, são as melhores, as mais completas. Porque, como eu digo, ela sai a tampa do motor. Então, tá um pouquinho suja, vocês estão vendo ali, né? É que eu não gosto muito de limpar esses carrinhos, gente, porque, ó... Eu vou colocar a tampa do motor de novo aqui pra vocês verem, porque o que que acontece? Embora o carrinho esteja novo, bonito, essa miniatura, ela tem 20 anos. Então, quando a gente passa um cotonete, um paninho ali, o que que acontece? Os decalques ali, os adesivinhos, ó, vocês estão vendo o adesivinho da Shell ali, né? Ele quebra. Então, assim, o que que acontece? Aí acaba ficando feio. Por isso que eu evito ficar limpando, né? Ó, vocês podem ver desse lado também, onde tem o coisinho da Shell. Aqui a tampa do amortecedor, né? Dianteiro. Então eu evito ficar limpando, passando esses carrinhos. E na minha opinião, um dos carros mais bonitos da kart, vamos dizer assim, né? A Newman Haas, do Michael, né? Pai do Marco, né? Ó. Infelizmente, né, eu sempre falo quando eu mostro esse carrinho, no Brasil a gente não tem mais os poços Texaco, né? Então essas duas miniaturas é da marca Action e essa aqui é da UT Models, né? UT Models, né? Não é o Roberto Pupo Moreno, é o Scott Pruitt, temporada 1998 da kart, né? Equipe Patrick Racing, a mesma equipe que o Emerson ganhou as 500 milhas de 1989. E essa aqui é uma das que eu mais gosto, né? Grande Alessandro Zanardi, né? Tem uma aqui também que eu não mostro muito, mas realmente era uma das pinturas que eu mais gostava. Pac West, do Maurício Gugelmin, né? Essa Pac West é um pouquinho mais rara, porque ela veio com os adesivos da Hollywood, né? E a gente sabe que marca de cigarro, em brinquedo, assim, em jogos de videogame, eles acabam não colocando, né? Então, ó, a Hollywood aqui patrocinando a PacWest. E no carro da Green, que era o cigarro da Cole, né? Tá escrito Green, né? E não Cole. Tem mais algumas miniaturas para lá, mas hoje a gente vai ficar nessa. Deixa eu ver as mensagens ali. Essa do Gugelminha é de 99. PacWest. A PacWest, galera. PacWest, o que aconteceu com a PacWest? A PacWest, ela virou PW Racing, né, em 2002, que quando o Dixon estava lá, daí a equipe meio que faliu. O Dixon foi para a Ganassi em 2002.
Aí, em 2003, o Chris Pullock e o Kevin Kalkoven compraram o espólio do Bruce McCall, né, da PacWest, e a PacWest virou a PK Racing. Em 2004, o Jimmy Vassar se uniu ao Chris Pullock e ao Kevin Kalkoven e formaram a PKV Racing, né? A PKV Racing, que depois contratou o Cristiano da Mata, depois acabou virando KV Racing em 2008, 2007, virou KV Racing, a mesma KV que o Tony Canaan ganhou as 500 milhas de Indianápolis em 2013. Então, a PacWest nada mais é do que a equipe KV, né? E a gente não sabe para quem que a KV vendeu os chassis, né? Porque eu sempre falo isso, deixa eu pôr algumas imagens aqui. A gente já ia acabar a live, né? Mas daí vai tendo assunto e tem um monte de gente ali. O Rafael Ortolan. O Rafael acho que chegou agora, né? Desde 2016, João Marcelo. Newman Haas fechou? O Kleber Henrique. Galera, ó, galera que sempre pergunta da Newman Haas, isso eu não canso de explicar. Newman Haas é a terceira equipe mais vitoriosa da Fórmula Indy, tá? A Newman Haas fica atrás da Penske, que tem 212 vitórias. A Ganassi agora está com 111 ou 112. Eu preciso atualizar a lista lá depois da vitória do Rosenquist, a última vitória do Dixon, mas se eu não me engano, a Ganassi deve ter chegado em 111. E a Newman Haas tem 107 vitórias na Indy. A última foi com o Justin Wilson em Detroit, 2008. A penúltima havia sido com o Graham Rahal em St. Pete, também em 2008. Em 2008, Paul Newman acabou falecendo. Todo mundo se lembra do ator Paul Newman e do Carl Haas. Do ator Paul Newman e piloto Paul Newman. Em 2011, a Newman Haas correu com o James Hinchcliffe e o Oriol Serviá, naquele carro 02. E o que que aconteceu? Ao final da temporada de 2011, o Carl Haas fechou a equipe, por conta que no ano seguinte iria ter os novos chassis da Lara, né? Esses atuais, né? O DW12. Então, a equipe Newman Haas acabou em 2011. E o Carl Haas, sócio do Paul Newman, acabou falecendo em 2016. Então, a Newman Haas, galera, não existe mais. Já vai fazer, já, ao final dessa temporada, vai fazer 9 anos, tá bom? Então, muitos... Ah, a Haas lá da Fórmula 1. A Haas da Fórmula 1 é do Gene Haas. Não tem nada a ver com a antiga Newman Haas. Rafael Ortolan, Jackson, por que esse ano o horário da Indy 500 foi alterado em relação aos últimos anos? Quando era realizado... Então, lá nos Estados Unidos, galera, lá não acabou o horário de verão. Então, lá mudou o horário, né? Lá, tipo assim, aqui no Brasil, sim, tinha acabado o horário de verão, né? O presidente... Ano passado extinguiu o horário de verão aqui, né? E lá nos Estados Unidos, não. Lá nos Estados Unidos varia também a mudança de horário. Então, um dos fatores foi esse, né? Agora, por que que eles mudaram uma hora a mais? Aí, não sei se por conta que vai ter mais luz artificial, né? Porque como nós vamos estar no verão, os dias lá vão ser mais longos agora em agosto, né? Eu acredito que nós vamos ter luz do sol até 8h20, 8h15 lá em Indianápolis. A KV não era Lotus do Takuma Sato em 2010 e 2011? Na verdade, o Takuma Sato ele só corria com a pintura da Lotus. Não era Lotus, tá? Aquele carro era KV. A Lotus, o motor Lotus entrou na Indy em 2012 e foi um fiasco, como nós já falamos aqui. Os bacanas, saudade das equipes. Imagina se ainda tivéssemos essas equipes. Já o Paul Newman e o Carl Haas do Charuto, exatamente. Stallone queria fazer da F1 antes. Deve estar falando no filme, né? A gente já falou. Galera, eu acho que é isso, né? Você que não curtiu a live ainda, curta aí. Uma boa semana. Essa semana a gente só vai fazer live agora na sexta-feira, tá? Acho que eu já falei muito aqui esses últimos dias. Agradecer mais uma vez o Lucas Cole, né? Que esteve aqui conosco. Quem chegou agora, reveja os primeiros 30 minutos da live. Entrevista muito esclarecedora do Lucas, né? A gente agradece ele mais uma vez, agradeço você mais uma vez, vou agradecer mais ainda se você puder deixar a curtida aí, compartilhar esse link aí no YouTube, nos grupos de WhatsApp, né? Vai que algum indie fã gosta aí da nossa live, né? E a gente vai ter mais e mais audiência. E quem quiser ser membro, galera, faça o convite, clica ali no Seja Membro,
é R$1,99 por mês ou R$2,99. Um abraço a todos, o Rafael Jackson, corrija se eu estiver errado, mas a Minardi já teve passagem na Indy nos últimos anos? Sim, a Minardi teve uma parceria com a HVM no ano de 2007 e os pilotos eram o Charles Zouzo, era o meu Deus, o holandês lá, o meu Deus, o da Fórmula 1. Cara, que branco que deu agora. Ele ganhou duas corridas, o Robert Dumbers e a outra Minardi era do Dan Clark. Então os dois pilotos corriam com aquela Minardi preta. As canecas vão ser quando? A Rosita tá louca para ganhar uma caneca, né, Rosita? A gente vai fazer o sorteio das canecas ou na sexta ou no domingo. Acho que no domingo vai ficar muito corrido, porque a gente vai ter muito assunto. Vamos fazer na sexta, Rosita. E já torça aí. O Robson tá falando parabéns pelo empenho. É isso, galera. Um abraço aí. Até a próxima. E dá-lhe Fórmula Indy, né? Vou deixar mais algumas imagens aqui. Não, vou deixar de quem é membro, né? Para quem for membro, é ter o nome aí na tela toda vez. Um abraço, até a próxima. Obrigado, boa noite, boa semana. Fiquem com Deus, lavem a mão, se cuidem aí, porque a gente já tem mais de 110 mil mortos aí com corona, né? Até a próxima, gente.